finalizar eu e ainda matar ele. Sabia. Caralho, já morreu todo mundo, doido. Não tem condição não, menos 38 pontos. Treinante de dano, velho. Deu bem ninguém, os caras tudo miando. Isso é 9-4 do caralho também, que eu não acertei um capa, doido, só peito. Essa miséria, velho, de sub-zero, toda partida ele tem que relogar, é maldito. Sabia que ele ia mandar mensagem no grupo relogando, véio. Tinha certeza. Ele não vai nem conseguir ver as propagandas, filho. Eu vou ficar chamando ele nem doente. Tá ouvindo aí, Odan? Uhum. Ah, tá travando muito. Quando você for prisão, você só fica em show. E a gente subir zero. 5 minutos. Ele falou o quê, Dani? Que ele tá dando 5 minutos, ele volta. Ele mesmo. Live. Essa aí é bicho. Ei, Garibaldi. Retirar um. Meu filho, tá de volta? Cara, aqui é o meu Berlim, se você estiver falando, ninguém tá te escutando, não. Tá me escutando, não? Não. Esse cara aqui é doido, viado. Tá girando a tela aqui, não? Tinha um doente fazendo isso também. É um angelical da camisa da França? Vai me matar aqui mesmo, viu? Pô, se eu morrer de novo, eu não jogo mais, não, velho. Na moral, a menina pegou a 12, velho. O carinha pegou a 12 também, velho, e massacrou. O quê? Mas o meu não foi nem 12, foi mini 12. Agora não. Agora.
Caralho, mano, já veio sem dó. Tá travando do travado, mano. Essa panela aqui. Tá o cara, tá o cara. Eita porra, o cara com a arma aqui, mano. Na minha não. Me pega na fundo. Tem um cara aqui, tem um cara aqui, mano. Vai passar a roupa, mas tava botado no meu. Meu cara tá rachado. O cara com a arma. Meu Deus, mano. Ah, velho, o outro cara me derrubou, velho. Vai se fuder aqui, mano. Vem aqui, Berlim, vem aqui, Berlim. Tá dois aqui, tem um ali, me atirou assim. Vai entrar no outro cara que tá lá na puta que pariu, mano. O outro tem P40, cuidado. Sub-Zero é gay, viado. O cara na casa ele tirando o cara lá de baixo. Aqui, você quer? Ih, você tá aí Dalton, quer a véia? Tá branco. Tem cara aqui. Caiu aqui. Vem dentro. Ô, na moral mesmo, viado, esse velho passa de tá muito cansado, viado. É isso, viado, esse cara não morre não. Ah, meu Deus do céu, irmão! Cara, muito bom. Tô com a kill, Berlim. Não passa nada, filho, só capa. Você morre? Zé é gay, mano. Chegou mais, eita, cara. Eita, porra, tem um na direita. Tá de sair daquela carne 8. Só corre, cara, morre. Só corre. E aí, Aline? Salve, minha filha. Salve, Aline. Ei, viado, o bicho tá vindo aqui já, viado. Eu tô correndo, filho, já tô do outro lado. Viado. Porra, ele, ó, viado. E aí, ô Nandinho, salve, meu filho. Caralho, tu acaba de ser botado, quer botar comigo. 3DM500 3DM14, tá bom? Tá lá no final lá, ele tá caçando nós lá ainda, o idiota. Foi pra agora pra direita, pra esquerda. Vai lá matar ele, pô. Pô, não tem bala de SMG? Tem rambão, rambão. Ó o cara descendo lá da guarita lá, só esquerda. Ó lá, ó. Tô vendo não. É, mas tu é ruim, mano. Eu derrubei, seu arromba, tu é ruim. Tá vendo que o cara do Harry Potter vai pra minha kill? Caralho, ele tá rameado então. O cara embaixo da sua esquerda aí, ó. Ó, essa esquerda. Aí, aí, ó. Não, que gostou não. Esse cara é muito lento, velho. Arma do cão, doido. Aquele cara da canal vivo e o outro. Parece que 90 ele, velho. Caralho, esse cara é o dedo, fi. Canal V8 aí, velho. Se você ficar bem perto dele, a canal V8 não muda. Mais um tiro, mais um tiro. Vem em mim! Pelo amor de Deus, velho, deixa eu morrer não. Nossa, desgraça, me finaliza, velho. Beleza, você foi ajudar o inimigo, é? Vou ajudar o inimigo, viado. O cara é tomar tiro, ele tá miado. Ele. Você não pode ficar longe dele, não, senão ela vai grudar. Agorita, cuidado. Não, tá na Harry Potter. Tá, correu com o Harry Potter. Ele roubou tua kill, foi? Roubou, tua kill aí, roubar minha kill. Roubou não, tá aí. Ah. Ele roubou, velho. Atrás da. Ah, árvore. Ele bonitão. Roubou a kill aí, filho. Caramba, esse cara é muito bom, o coelho do Berlim. Cadê o MP daqui? O Danzi querendo ruxar de coisa. Eu não tinha nada, filho. Eu tava com zero bala na MP. Só o ódio, só o ódio. Tá achando que Ramba é Sky, é da capa? É, filho, é o único arma que eu tinha, meu parceiro. Ei, mas é muito ruim, Ramba, de perto. Ela puxa por perto, é muito pesado. Ela é bem, tá? Ela é bem. 20 balas de MP também, a hora. O cara se tirou, parece que não dá um. Tá jogando de canoa em
E aí, Fox, de boa? Fala, boa. Não. Minha voz tá baixa? E é fixa. Pera aí, deixa eu ver se a gente. Ah, melhorou, melhorou. Alô, som. Alô, som. Melhorou? Top, top, top. E aí, TK, TK, TKX. Pra baixo, que já é esse. Alô, som. Vê aqui. Vê como é que tá. Alô, alô, alô. Alô? Oxi, que merda é essa? Agora assim como? Tá Mac agora? Pergunta qual é a parte mais importante. Tá bom agora, tá bom agora. Ficou baixa de novo. Meu ovo. Meu ovo canhoto. O cara tá te trolando, velho. Vê lá, Dani. Fala aí, fala. Oi, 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 alô, som. Testando. Testando o som. Alô, som, testando. Testando, testando. Alô, som, testando. Testando, testando. Tá sim, é sério, testando. Aí é pizza, não sei nem o que é, não sei nem como é que é isso, então. Tá um pouco baixo, velho, mas depois tá de boa. Testando, testando. Nossa, a sua tá muito mais alta que a minha, pelo visto. Pera aí. Ó. E outro. Caralho, viado, eu fui escutar minha voz, já tá muito, muito baixo, viado. A diferença da minha voz tá alta pra porra. Alô, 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 melhorou aí? Alô? Alô? Deixa eu ver. Melhorou? Tá sim, é sério, olha isso, melhorou agora. Agora eu tô baixo pra porra, viu? Não dá pra escutar só vai mais não. Cara, que buceta do satanás é essa? Fala pra tu, meu filho. Alô? Não sei não, filho. Boa noite. Meu boteco. E aí, meu filho? Boa noite pra você também. Boi. Puxa, o cara aqui. Tá com seu celular. Eita porra. O cara arrancou seu colete. Oxi. Ah, não, velho. Como é que o cara. Fracassado. O nome do cara já fracassado. Caralho, mano. Tu morreu pra esse cara aí. Vou nem falar com criança. Morreu pra esse cara aí, pai. Vou nem falar com criança. Você tá com seu celular aí, viado? Pega ele pra você ver. Tá muito baixo sua voz. Tá muito baixo? Ficou baixa pra agora porra, meu amigo tá. Tá alta mais que a tua. Qual foi dessa porra? O que foi que deu, será? Deixa eu... Filtro. Deixa eu tirar essas porra aqui. Melhorou, melhorou agora.
Melhorou, Natan, olha aí. Tá melhor? Calma aí. Não, Deus me fala muito. Vou tirar esse filtro aqui pra ver se para. Tá a mesma coisa, Bruno. Vou tirar esse filtro. Aqui. E aí, agora, alô, som. Testando. Danzinho falar muito? Ah, agora tá melhor. Ajeitei. Tá melhor, né, agora? É meu fã esse belga. Agora sim, agora tá mec, né? Caralho. Cala a boca, tu deixou eu morrer lá na casa. Bele, bora. Tá mec agora. Agora sim, né? Agora tá mecizada, fala tu. Tá insano ou não tá? O que o jogador de treinamento tava falando aí, Belém? Tá insano agora. Agora tá mec. Agora tá mec. Tá muito alto agora ou tá normal? Se fala mal, agora tá muito alto ou tá normal? Tá normal. Ele ficava aqui, ó. Quer saber, tá bravo. Não, tá boa. Beleza. Não, será que os caras nem saíram fora porque não escutaram meu salve? Tá mec, né? Nossa, mano, eu vou pular como se fosse cair lá pra baixo, com certeza que não vai cair um squad ali em cima. Tá bica. E sim. E esse homem ainda tá doente? Ainda tá doente ou Nathan? Cadê aqui em cima? Tem cara com 12. Ah, Nathan. O cara tá indo pra esquerda, pra direita, o cara aqui, deixa eu correr aqui. Ô, puxa um comigo, velho, tá vindo dois. Tá desviando, velho. Pega agora, meu filho. Dois. Pega a arma. Fama-se. Se fosse os caras, era MP que eles achavam aqui. Tem mais um. Ah, agora o bicho tem um, vai. E um tá no galpão dele da esquerda, da direita. Aham. É, só tem dois aí embaixo. Atiza isso. Vem junto. Cara. Quer matar logo eles? Dá uma arma aí, beleza. Dá o quê? Uma arma aí, pô. Ah, tô de do. Gel aí. Deixa eu pegar esse gel. Pega não. Deixa eu supar. É que eu peguei sem querer, velho. Isso é uma. Além de não ter cabelo, tem audição também, não. Eita, pro. Vou pegar esses fazos aqui, calma aí. Tem quanto já, ô, Suzano? Ô, Danzinho, eu vi um cara, eu dei um pulo pra esse daí. Vem ver esse daqui. Cheguei, porra, deu mais lindo. Aí sim. E aí, Prada? E aí, o MP5 tributado aí, velho. Cadê? Tem quanto já ouço, cara? Tem um. Quer rushar neles não? Avançar? Nossa, viado, esse dragão. Onde tá os caras? Em qual galpão, velho? Tá errado no lado das negativas, tá ligado? Ah, eu vou lá. Não, travei. Tá nem mim, velho, esse cara aí, eu acho. Nada a ver, ele vai tentar sair. Vou pegar a pedra aqui. Lá dentro, velho, os caras tá tentando lá dentro. Tem um fora caído aí, ó. Tá caído ele. Não, dei 260 nele, velho, ele tá miado. Porra. Ih, tem que colocar a paloma também, fi. Calma. Deitei. Coloca. Tu lembra aí do colocar a paloma e... E o pet do gelo lá, ô, rapaz. Tem 5 atributos aqui, velho. Bora nos caras logo aqui. Corre lá, bora. Nós vamos agitar, não, agitar. Chegando. E fala, mano. Deixa que ele
Finalizei ainda. Tem mais um. Tá atrás do gel ali, do gel vermelho, eu acho. Já. Já melhorou? Melhorou o quê? Tá no gel. Tem, levou 100, caiu. Tá ajudando, tá ajudando. Muito peito. Vou começar a te meter um pouco pra kill, viado. Na moral, velho. Tem papel também de K98 agora. Tem coisa aqui, né? 4x aqui. Não. Ah, sim, já melhorou, né? Não tá mais doendo. Tem atributo da Sama Vitudini. Aí tá meta então, pô. E aí, Vingador? É o Vingador? De boa. Sua voz tá boa, mas do. Mas a dos seus amigos tá baixa. Abaixa. Deixa eu aumentar de novo então. Fala aí vocês aí. Não. Melhorou, melhorou a deles agora. Ele tá falando baixo mesmo. Não, aumentei agora, tava abaixo. Tinha abaixado. Papara, pam, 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 pam. Melhorou? Tá, Mac, então. A minha vida só queria dar zoom. É o Vingador, não tô ligado, meu filho. De boa, Vingador. Ô, sou ruim de Alp, viado. Sei por quê. Nossa. Ó, oh, ele querendo evitar desculpinha pra live caso ele pinta. Não, viado. Eu sei que eu sou ruim. Não, porque. Ô, oh, viado, eu tava jogando, eu... viado. O Bairro tava telando de baixo, viado. Eu acertei um tiro de 5 no cara. De 5, você é doente? De 5 tiros eu acertei um. Ah, não entendi. Um tiro de 5, viado. Eu falei, 5 de dano. Tem barrete aqui, ó. Mano, vídeo. Quer me dropar não, velho? Não, não, viado. Te dropo um... O quê? Uma AUG com coronha 3, estoque 2 e 6. E 4x? Me dá a sua essa daí, me dá a sua essa daí. 4x eu não tenho. Não, não. Eu vou ficar... Vou jogar com isso aqui mesmo. Você é louco? Já... Mano, o vídeo de hoje foi uma bosta, foi nada, pô. Foi legal. Caralho. Só faltou mais tempo, tá ligado? Ter mais tempo. Faltou mais tempo. Pô, não consigo entrar na moto. Foi pouco tempo. E nave, ó, o invejoso, ó. Saia, saia, minha moto. Tem vagabundo. Você não desceu, não, velho. Eu ia eliminar e falar pro Scott que o cara entrou no bairro. Acho que eu sou sub-zero. Agora sua internet caiu, velho. Fala que você já tava voltando, que nós tava num treino insano. Aí você tira a print de você morrendo, velho. Tava com pressa? Não. Ah, então tá treino bem. Eu vou andar de moto, eu vou ficar ali na moto. Aí, o errado é você que tá zoando, jogando de moto. Você e sua amiga. Caralho, mas o vídeo de extremo fugindo da safe no de carro, velho, de jeep. Eu vi que ia dar merda, Igor. Vou logo buscar meu açaí, filho. Vou morrer mesmo. Andando de jeep. A gente morreu aonde mesmo? Calma. Morreram no carro? Ponte, você morreu com os da ponte. E eu. Ponte? Aquela ponte lá de mil, viado. Pra ir pra mil lá. Morreram todo mundo no carro? Não, todo mundo desceu do carro. Foi pra frente, lá pra torre. E os dois morreram. E eu que fiquei no carro, morri? Morreu. Acho que morreu com dificuldade, ó. O Sub-Zero, viado, querendo trocar tiro com 4 caras, viado, levou um combate dos caras. Ele acha que a cara. Ele acha que tem a careca blindada. Eu já tinha visto o cara, você acha que o quê? Eu vou eliminar pra não trocar tiro ou seu animal? Ai, cara. Eu acho que é meio burro. Olha o cara aqui da Sub-Zero. Não, não gosta de conversar com cara burro, não, é, Sub-Zero? Posso não. Tá bravo hoje, né? Fala com os caras tão chamando ele de careca blindada, pô.
na gente. Ah. Ai, cada um, meu amigo. Como que eu vou dar o primeiro tiro no cara quando eu ver, filho? O Berlim que atira. X um zado, meu mano. É, eles ainda vão tacar já, são tão inúteis, se liga. É capaz de tacar mesmo, filho. Se tivesse um 7 gel. Ah, o cara... Se tivesse 2 gel, tacava, velho. Oxe, achei que era um cara aqui. Ô, certeza que tem cara aqui pra baixo. Toda vida que eu olho pra cá tem cara. Já vou tirar pra saber que nós tá indo. Pera. Esse adulto. E que porra é essa que não pula a cerca, viado? Ai, caramba, acabou. Caralho, quer pular a cerca. Tem que atirar uma vez comigo. Olha, tu tá indo embora, mano. Cadê? Tu tá indo pra onde, fi? Não, Bari, tu não tá chamando nós. Tá de um cara. Vou não, pra aí jogar GTA depois, né? Nem joguei mais, cara, depois daquela vez. Esse cara eu acho que eu sou Sub-Zero. É o quê? Acho que é aparelho Sub-Zero esse cara aqui, velho. Mas não roda legal não, pô. 150. Deu bem. 81. Tem mais um atrás da Jota. Vem, taca gel, Sub-Zero. Lindo. Careca blindada, da hora. Dois capas. Ah, esse cara é bom, mano. Tem squad de costa. Dois capas nele. Ah. Ô, pai, tá insano hoje de Alp, hein? Os tiros saiu, os tiros saiu. Vou lutar muito aqui. Cada morreu, tem 8 squad de costa lá, cara. Pode ir lá nele. Ó, o pai de Alp, insano, não dá. Deixa eu fazer essa conta. Se tinha 3 no carro, e aquele tá ali com a 3. Então são 4 jogadores. É isso. Dá bala de Alpe aí, Daniel. Oxi, tu falei que tava lá dentro da casa, viu? Qual casa? O cara jogou você aí, cara. Qual casa? Quer atirar na lenda? 150 num. Não. Porra, não tô com nada com essa AUG, pelo amor de Deus. Aqui o carinha ali, viu? Esse jogo aqui é de vocês, né? É um squad esse bicho. Viado, eu não tô com capa com essa AUG, mano. Tem outro cara. E aí que eu... Pior do mundo. Tem granada. Dá o B1. Quer trocar comigo de AUG? 150, 105 aí, 105, Belo. Dá o B também. Tem um no gel. Eita, pô, dois novos aqui. De tiro. Não. Cê é doido, né? Parece suporte. Sim. Mangei logo aqui, tá? Cê é doido. Dá bala de Alp. Que vem. Aqui, dentro da aqui. Esse cara aí que vocês estavam roxando ali foi uma coisa minha, velho. Quem vê bala de Alp aí, fala. Tem aqui, ó. Eita, porra, muita bala aqui, Berlim. Se tu conseguir pegar tudo isso aqui, tu é o bichão, mano. Não vou porque não tem nem. Peraí, minha boca é trecho. Tá. Tem 11 jogos, mas dá pra dropar não. Se tivesse outra barra, eu tinha jogado de duas. Tomei. Tem aqui, ó, no jogo. Ah, não, tem não? Tomei. Não tem aqui não, uma aqui, cadê? Ah, não, você não tem aqui, caralho, você não tá vendo aqui não? Barra de carnaval 8, cara. Não, acho que tem. Matou uma lenda de jogar de barra. Eu tô com 60 balas de coisa aqui, de coisa, tá ligado? De round. 3 gel. Tem 11, só que só tiro mesmo. Eu vou pular aqui, ó. Caralho, mano. Faz tudo isso de coisa. Dropei 2 aqui, ó. De 11 gel acaba dropa 2, ai. Bora, meu filho. Você ainda quer mais quanto, mano? Ó, o careca blindado, ajuda lá. Ô, óbvio, pra cá. E o Xan, velho? Não é o melhor do mundo. Mata esse cara. Ah, velho, levei tiro de 2, atira nele, pelo amor de Deus. Deu 80 nesse aí. Quebra o gel. Ele tá atrás do gel, velho, miado. Dá o B, cai em costa. Dá o B, cai em costa. Ah, miado, vou morrer aqui, viado, eu tô. Já em mim. Ali, ó, em cima aí, ó. Cara. 100, dei 120, Sub-Zero, 120. Puxa, Sub-Zero. Só falta ela. 120. Tá vindo aí, ó. Mata logo antes, cara. Boa, vem. Primeiro eu. É. Vem em mim. Taca já atrás.
Aí, aí. Vem, Mick, vem, Mick, por favor. Vem, vem, Bel. Ó aqui, Dani, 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 olha, olha, olha eu, olha eu, olha eu, tá me telando? Ó aqui, ó. Zero gel, zero gel. Poxa, Daniel. Caramba. Fui falar do mesmo, viado. Tinha cara por aqui, um, velho. Quatro só, pô. Pegar mais inalador. Deixa eu aqui, caralho. Eita porra. Deixa aqui pra tu, quatro. Negativo. Negativo? Ah, tô vendo. Não, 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 taca gel, taca gel, taca gel. Gel, gel, de longe, gel de longe. Lindo, lindo. Se eu deixo tu morrer, né, filha da puta? Feio, é, feio. Feio. Antigamente que ele me chega até o final da partida. A mulher já chega, se você tá indo. Mas vindo, tá vindo outro pela esquerda, tá vindo outro lá pela esquerda. A ciência do pai tá em dia, porra. 100, dei 100 no outro, 100, dei 100, dei 100 nesse aí. Ah, viado, porra, viado. Deu os capos aqui, derrubei. Comigo, comigo, mais tensão. Eita, o drop. Nós temos aqui o... Tem mais um capo, tem mais um. Era só aqui, deu capo. Ah, correu. Esse cara aqui, eu acho que ele é da Fórmula 1, viado. De capa. Boa, boa, Bert, do analógico. Caralho, Bert, já o seu saiu, viu? É que eu não apertei a gacha direito. Saiu escroto. Puxa, né? Não tinha de sacar gel, não, é de agarrar. Eu acho que esse cara é da Fórmula 1, viado. Bird, velho. Ô, oh, bala não sai, viado. Eu troco muito rápido que a bala não sai. Qual foi, qual foi? Ó. Ah? Tá, porra, não tá saindo mesmo, não. Vem, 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 vem. É, viado. Tá troca de arma, mas não, não sai a bala. Vem, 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 bro. É barra, tem a W, cara. É a porra toda. Tem carente, tem carente. É, SVD, 12 nova. Tudo que for ruim no jogo. Tá aí, tá aí, tá aí. Olha meu Deus! Olha aqui! Não, vai. Não sai, não sai. De cap um. De cap em dois. Deitei outro. Ah, também costa, mano. Olha o cara lá na pedra. É aqui eu vou pegar. Fala, obrigado. Esse cara atrapalhou minha trocação, mano. Na esquerda, na esquerda. Ele tá pra ali já, esse cara, mano. Tem um pra ali e tem outro ali na esquerda. A voz tá baixando. Minha careca era blindada, agora eu só lamento. Ah, pô, tá com 12 likes, viado. Muito bom! Esse bicho é bonzinho, mano. 17 likes, viado. Seu cu. O Brito já ia trocar o nome pra IS surtado já. Já ia trocar mesmo, menti. Carregando, carregando meus boots. Mas foi 4 likes, viado. Sem eu dar like, o Sub-Zero, que eu acertei. O salário era contado, agora eu só lamento. Só porque tá com o nick da Midi menina. Só porque, Miffy. Se fosse na minha conta, era menos 3. Eu tava devendo like. Se fosse na minha conta, eu tava devendo like. Ganhei 7 likes, mano. 4 likes só porque. Aí, olha que os caras nem deixaram aí. Deixei like, mano. Eu que deixei like, acho que foi mais um. Caralho, filho, mas um bagaço demais, filho, de duas alp. Danilo ficou de boca aberta. Tava nem assistindo, velho. Ai, que moleque lixo. Cadê o careca blindada? Berlim, mas por você ser emulador tá pouco ainda, velho. Tá pouco, é?
Você. Preguiçoso. Né? Tando insano, filho. Que nem agora aí, não tem como não. Se fosse na sua conta, os caras estavam reportando, olha. Eu ainda tava devendo like. The Best Alp Brasil. Tá da hora, viado. Tá da hora, mas o emulador, viado. Não podia estar acontecendo aquilo ali, não. É que eu tenho que pegar as manhas da trocada, filho. Não sei, eu não tenho. Porra de roupa essa aqui. Já vou pegar as clipadas. Meu celular era contado agora, só aumenta. Ô Berlim, na live lá tá tela preta, viado. Seu cu. A partida toda. Seu ano. Eu passei a copa. E eu sou tão otário que eu acredito, sendo que eu tô olhando aqui no meu celular. Eu ainda vou... É muito burro. Ô, oh, viado, você nem me lembrei de botar a palma. É que você impressionou todo mundo com Alp, viado, aí ninguém lembra. Todo mundo. Só os trilhões. Oi. Comer da cachorra, tá certo. Olha, os caras vão cair contigo aí, Deus. Aí não. Eu não tô vendo esse quadro, não, viado. Você tá muito baixo. Isso também calma. Metendo o pé, eu acho. Deixa eu pegar essa arma aqui pra me atirar nele. Deixa que eu pego. Filho da puta. Uma bem aqui mesmo. Ah, eles renderizaram tudo, viado. Tá ali, ó. Já era, correu. Meu celular era contado, agora eu só aumento. Tá ligado, Bel. Agora. Pra mim não renderizou não esses caras aí. Eles voltou, viado, voltou. Estacionamento. Pô, vai lutear tudo minha cara não, velho. Só pra cair. Se tiver alguém, se fuder, foi. Tô falido de loot aqui, o cara vem aqui. Eu peguei um colete 3 e um AK, caralho. Eu já tô de colete 3 e capa 3 e 12 velha e 12 nova. Olha, eles fizeram uma escada aqui, mano. Pá, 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 pá. Ele faz propósito. Oxe, viado. Eu caí pro lado esquerdo, achei que tinha cara, eu caí pro lado esquerdo, ué. Não é a regra, não. Aí ele veio botar minha calça, com raiva do Berlim, veio botar minha calça. Então eu tinha calça do meu filho. É um pelo. Meu filho, achei que tinha cara. Quando tem cara pra cair aonde? Lá na esquerda, então eu caio na esquerda. A mochila 13 que eu acho, Zé. Deve ser bem mochilão. Ah, tá aqui, ó, mano, brilhando aqui, ó. Não confia, não, viu? Olha o Danzinho, viado. Como é que é a mochila 3? Não fala, cara. É, do nada chegou um cara aqui, velho. Não deu tempo de falar, não. Eu não consigo falar enquanto eu atiro em alguém. Mas matou? Matei. Então que se foda. E a mochila 3, Subzé? Tava de canal V8 ele, filho. Me deu um aqui que eu fiquei com 12 de vida. E tem outro lá dentro do... O resto tá lá dentro daquela porra, daquele Skylodguinho, né? Codiguinho? Ah, vou te ajudar aí, mano. Dá pra... Não, pega essa moto aí, sabe? Pá, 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 pá. Você é colete, velho. Direita, velho. De ski. Zero burrão, a moto bem. É da. Moto é do ski. Já. O país vai subir, velho, com medo. Já vou lá, fi, ruxar. Meu salário era contado, agora só aumenta. 30 capa num. Não tive meu token, não. É token ruim da porra que vem. Eita porra, saiu pra atirar em mim. Vou chegar, deixa que eu chego, Espera aí, eu chegar aqui. Espera só um pedacinho. Olha lá onde que ele tá lá, se você quiser, fugindo. Acho que esse bicho ali, tá no gelo. O cara tá muito grilado, viado. 40 capa. Não fui eu que derrubei não, mano. Dei 40 capa, dei 40 capa nele. Pô, dei 37 tiro nele de 37, velho. Pô, dei 40 capa, viado.
Tem mais lá em cima, não tem teve, mais lá em não cima. Não teve lá, um amarelo, viado. Vou até finalizar, viado. Tem um token, viado. Já dropei. Roubaram minha kill, viado? Roubaram, foi o cara de cima. Não, eu dei. Eu dei... Agora que roubaram mesmo. Ai, ai. Olha o cara aqui, mano, atrás do bagulhinho, camperando, mano. Ah, não, velho. Joga mais não. Não, não veio com essa não, velho. Oxe, é tanto cara assim, é. O cara tá camperando ali, mano, ele tá sentando aqui, mano. Capa, paparo! Foi eu essa. O cara tá achando que é esconde-esconde. Não, não creio. Não creio, não. Eu não creio nesse bagulho, não. Ah, bom. Ah, não tem um gel, já ia ruxando o bocão. Quita aí, mano, na moral. Quita aí, tá achando que não é no per ponto, não é? Cara, tô esperando, mano, e eu vou de bocão, ele vai me dar dois peitos. Ah, tô lá embaixo, tô bem. Ah, o quê? Cadê? Tô com as balas aqui. Nesse loot aqui? Aonde, viado? O cara pega as balas. Ô, carequinha! Entrando... o cara pega as balas. Entrando pra Sky. Não acredito, não. Tá lá embaixo mesmo. Uhum. E aí, pra... tá com as balas aí. Caraca, já voltou. Tá, tá, tá. Pá, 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 pá. O cara não consegue pular mais janela, mano. Caralho, viado, o Sub-Zero blindado, mano. Sub-Zero, filha da puta. Na entrada? Era só pra você não vir, Bernie, ele falou. Ah, só se for, viado. Aí eu já gosto de careca. Você e sua amiguinha quer subir na minha motinha? Você e sua amiguinha quer. Motinha. O golpe reality. Ah, Sub-Zero não estoura, não, esse carro. Chega aí, Sub-Zero. Dropa aí as balas. Dropa as balas aí. Padou ali, já tô. Dropa as balas aí antes que o Danilo morra, viado. Dropa as balas, Sub-Zero. É aqui. Me matou, me tá bem, viu? Ah, vamos. Deixa eu matar o cara. Danilo... Ainda bem que eu taquei dois kills ainda, velho. Vida do Danilo salva. Dropa aí, velho. Se eu dei um kill, eu tava com 30 de vida aí. 30, caralho. Eu dei foi 80k dele de Alp. Foi pra caralho. Eu aprendi a fazer mascote. Aí sim, viado. Pode fazer um pra mim? Não, pai. Pai acha bom, pai acha bom. Cadê, viado? Minha Alp, meu Deus, mano. Só dropa quando dropa minha Thompson. Pega enfim no cu, viado. Arrochei com ela aí. Mas tem que ficar insano. Tem 43 mil token, alguém quer? Eu. Tô suave, já tô full. Fudido? Falta um silenciador, velho. Capa 3 também, quer? Cara, viado, eu tô falando silenciador, falando isso, eu tava com 5 silenciador, dropei tudo lá atrás, velho. Ô, Dan, você viu lá o inalador, viado? É um ladrão, viado. Vou tirar, tá jogando treinamento, viado. Com 12, velho, quer usar aí, ó? Traga aí. Aqui não. 3, sai fora. Dropa os 3, viado. Vai te fuder, pô. Sabe porque você tá com um bugzinho novo, vou ficar dropando meus inaladores pra você? Vou. Quando você estiver no chão, eu vou salvar sua vida. Ô, viado, eu vou... Ó, eu deixo minha vida ficar em 5, aí eu uso e salvo sua vida, viado. Ah, eu tirei, eu só deixei 4, tá usando 9. Mas essa aqui eu vou jantar e depois eu volto. Eu subi 0 outro no treinamento, eu subi 0. Mata eu, subi 0. O bicho atirava, viado, e eu só rilando, ele não matava nunca. Berlim, tu vai jogar o X-Treino hoje, não tua conta, e troca logo o The Nick, mano. O Scott escreveu lá, velho.
Esse bicho ele tá no Acre, é pra não ver as coisas. Ele não entrou no jogo ainda, velho. Acho que ele não entendeu que você já... Eu não vou nem responder. Responde falando que você vai jogar na sua conta sem nick logo e que ele não manda em nada, não. Aí o boi pira, viu? Fala assim, que eu vou trocar só quando for pra jogar a Copa Fênix, olha lá. Não tô obrigado a ficar trocando nick, não. Isso, eu vou falar isso mesmo. É, ele tá na live, Jota. Você não viu no começo. Só vou trocar de nick ou isso, velho. Ele jogou comigo, viado, eu acho. Ficou com o nick trocado, é? Ah, não acredito, não. Rapaz, falar pra você, aí a amnésia tá grande, viu? É boi, viado. Será que é se toma de boi, sim? Sei lá. Tá com que colete aí? Deve ser, viado, porque boi caga daqui 10 minutos ele deita na própria bota. Tá aqui, que colete aí, já. Eu tô colete meu... 3, capa 3, mano. Tem um com meu capa 3 miado aí. Fala tu, prazo, eu tô blindado. Eu vou, prazo. Olha o cara descendo ali. Já são mesmo. 150. Eu, é doido, eu erro muita bala também, assim. Já tá morrendo, velho. Quando eu vou tirar pra trás, eu deitei. Um de 300 é só uma pula. Não, é porque eu já tinha dado 150 e ele não se curou. Capa. Voltou não. O cara descendo lá do morro lá. Deitei. Tem um na pedra, não tem? Tinha uma treta aqui, viado. Acho que não, que não atirou. O cara tá onde? Morreu. Eu tô uma catilô da puta, viu? Esse aqui tinha tava de K98 e SKS, tá certo. Ô filho, ia dar um tiro, grudar, já puxar a SKS grudando também. Sem atributo, filho, sem atributo. Então ele ia puxar nada, ele ia fazer porra nenhuma. Tem cara aqui. Ah, vou nem usar a mágica agora. Ah, um squad, ah, filho. Tá porra, você tá fudido. 150 em um, 100 no outro. Tem outro, mano. Não tem condição, velho. É outro squad. Pega essa reta do corte miado aí, ô Sub-Zero. Tem aqui em cima, Bruno. Tu vai levar, velho. Morre comigo, morre comigo. O cara morreu primeiro que ele ainda, que é o Berlim, velho. Suzero, pilantra você não deixar um likezinho, velho. Caralho, mas esse cara. Caralho, fi. Já caiu na minha granada, ruim. Suzero tá falando, velho. Aí a JR, viado. Agente ruim. Agente com J, viado. Caralho, só acima de 2 mil de dano. Qual foi, Prada? Pô, vou jantar aqui, viado. 10 minutos. Caralho, viado, você não volta porra nenhuma, filho. Vou trocar de roupa. Pam, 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 pam. Quer subir na motinha? 2:45 eu tô no jogo. Volta não, viado, volta não, viado. Duvido, duvido. Não volta, viado. 8:30, viado, 8:30, 15 minutos. Você é louco, que porra de almoço de janta que é essa? Ah, que se não for 8:30, você vai comer um banquete. Não, viado, 45 eu tô de volta. Aí, meia hora eu tenho pra jantar, fui. Vai lá, vai lá. Pá, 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 pá. Deixa eu só mutar o DJ aqui do Discord. Caso você ela bote música. Que roupa eu uso? Vou usar essa blusinha aqui e esse chapéu com essa bandana. Da hora, da hora. Tá daorinha, tá daorinha. Dá pra dar uns capa. Vê se os moleques saíram tudo. Deixa eu chamar o Bear. Tá offline também, filho. Os caras foram tudo de round. Coloca
colocar o pack de jão. Não. Aí não perturba não, menino. Show. Gelo agachado. Opada. Tem um acesso. Pa. Os caras foram tudo de ralo se fosse fazer GFA 3, hein? Foram fazer GFA 3. Ô, oh, qual foi dessa daí, ô Dani? Agora é você e o Barry que estão fazendo GF? Ele já tá com essa onda aí que vai voltar na mesma hora que você. Nem 8h40, nem 8h43, logo 8h45, certo? Como você, caralho. Eita, não comprei nada, cara. Não deu tempo. Chama aí, acabar que eu te chamo, viado. Os moleque tá off mesmo. Aí tem um. Tem capa de USP no outro. Tem outro. Quem é que precisa de. Pra puxar, ó. Acabar que eu chamo, não. Tá. Manda o código aí, se aceita. Pá. Beleza? E esse homem vai vir quando? Vai nunca. Já tá curado. Só tem que enxugar as louças, viu? Um cara fazendo mesmo, outro é idiota. Três capas no outro. Eita, Zé Pitudo. Caralho, é só peitudinho, irmão. Mano, que raiva doido, o cara quebra colete. Toma. Sábado. Isso. Valeu, seu lindo. É nóis. Jojo todinho. A mulher do, da fazenda. Ah, quer uma balinha assim, né? Então, ó. Mandando emote. E aí, assim, ó. Ah, os caras quebraram o colete. Liga na bala, se liga na bala. Já foi direita. Caralho, já estão. Já estão premindo o peito aqui. Deitei um. Capa. Vai ajudar aqui. Ah. Agora deu o capa. Tá. Caralho, mano, esse Cronos aí é lindo. Esse Cronos é. Ajuda mesmo. Double kill. Tá.
Gado? É nada, pô, ele tá me ouvindo, ele sabe que eu sou. Eu sou um cara. É, me deram o capa, os caras tão insano. First blood. Beleza. Carai, meu, os caras só me dá peito, mano, sai em mim. Deixa like aqui. Caralho, os caras operam meio. Entra aí, Nathan, entra aí, vou mandar o copy e entra no spa. Mandar o copy aqui. Esse Cronos é mais da primeira, eu acho, esse bicho aí. Mandar o copy e entra. Ah, 4 de dano a mais, MVP dele. Tá bom, deu mais. É o quanto aí, ó. 5586137. 5586137. 5586137. Entra aí. Nata vai entrar. E aí, Railson? E aí, Raulzinho? Tô esperando ele entrar aí. Pam, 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 pam. Aqui. Que desafio a fazer um medite ao vivo. Ah, pois não vai dar certo, não. Que eu edito pelo celular. No PC? Não. Dá certo não, filho. Que eu nem sei editar no PC. O desafio tá coisa. E aí, Beck? Salve, meu filho. Nunca mais eu teve um Amongzinho de lei. Nunca mais. Todo mundo do Among sumiu. Né? Todo mundo sumiu. Deram perdido. Taratata. Parapapá, parapapá. É no celular. E no celular? No celular tem que ter uma placa de captura, pô, pra... pra mostrar a tela. Bora uma manguizada mesmo? Ah. Mais tarde, se tiver cara, filho, não vai. O negócio é ter cara, os caras se aposentam tudo. Sub-Zero é careca, não joga. E aí, meu filho? E aí? Bora. Bora. Bora aqui, bora. É só brotar os moleques. Cadê os moleques? Chamar os caras, se os caras for. Chamar os inúteis aí da line. Ei, tá curado do corona? Corona, né? Viagem. Tá, tá, tá. Tá o que? Tá o que no CS, você? Sei lá, nem joga, eu tô ouro, eu acho, nem jogo muito não, isso aqui, eu jogo...
Estou pensando em comprar um celular novo, um iPhone 8 Plus, mas você acha que vale mais a pena comprar um PC? Depende, pô, se você quiser ser jogador profissional de mobile, você compra um celular, mas se você quiser ser streamer, tá ligado? Você compra um PC. Aí vai de você, tá ligado? E aí, cara? E aí, meu filho? Mal jogo, Rodrigo, CS. Mal tô jogando CS. Já foi um... First Blood. Eu tô jogando direto pro CS. Dois, quatro, sete meses. Ó, rank mesmo, só pra treinar. Às vezes. Ah, é. Acabei entrando no jogo e dá aquela aquecida já. Eu mudei pro 2D de novo. Desistiu do 3D? Desistiu, foi do 3D? Bora. Suave, vou ver se chama os moleques aqui da quebrada. Beleza, filho, já é mais cara. Mas eu quero ser os dois. Você quer ser profissional mobile? E quer ser stream? É. Dá pra fazer live no iPhone, pô. Dá pra fazer live no celular. Mas é melhor fazer. Aqui, a última, o último tá aqui, eu vou dar só ali um ali. Tá aqui. Mas é melhor fazer no PC, tá ligado? Você vai no que você quer ser mais, tá ligado? Você ainda é novo, tá ligado? Pra jogar competitivo mobile, assim, de Garena. Aí você pega um PCzinho, já pode jogar qualquer campeonato sem emulador. Eu tô com o Redmi Note 8. Tá lá bom já, fi. Você pega um PC, aí compra uma placa de captura e faz live do celular. Já invertido. Na maconha, esse já, hein? Já invertido, ó. Cadê? Tô 9 anos, e aí? Tá longe de jogar um. De ter idade pra. Um presencial de. Vai, robô! Ah, pra deitar, pra deitar. Ah, velho, fui conectar, morri. Melhorou? Ah, meu Deus, shit, tá bugando aqui. Bota já aqui. Melhorou. Os caras tão deitados lá nerdando. Os caras tá deitado lá nerdando. Eu deitei. Melhorou. Foi jeito. Olha esse inútil, essa lagartixa, doido. Essas lagartixas. Bora, eu avanço outro, eu avanço outro. Cadê a lagartixa? Chega. Ah, meu Deus, o. Caralho, mano, os caras quebram colete mesmo. Nathan. First Blood. O cara quebra colete. Ó aí, Rodrigo do jeito que eu vou matar. Vai. Vou telar você aqui. Já foi uma na cara, já pegou uma clipada. Atrás, mata o outro, pegamos que dá mais bonito. É. Caralho! Tá bom, já foi uma clipada, pô. Mas é porque. Pesa muito no celular, porque eu uso 3 app pra editar. 2 pra fazer o Velocity. E tem um monte de arquivo. Formata, filho. Formata e baixa só se quiser usar mesmo. Aí pesa muito. Formata. Mas ganhou? Ganhamos. Até que fim a Los Angeles botou um time bom de emulador. Tá bom. Cagou. Olha o bug de render, olha o bug de pix aí. O cara passou, tomou 2k de 90. Aí, tem um cara aí, ó. Miado 1, deixei. Porra, tô aqui, melhor de trás, velho.
Tomei lá de trás, né? Aí, tá ruxando minha vida. Botou gel. Vixi, só o peito, Rodrigo. Nossa, esses caras é só assim. Dois com menino aqui. Ah, velho, grudou no outro, irmão. Olha, olha. Como? Os efeitos sonoros tá alto. Essa menina aí só dá peito. Eu tomei dela lá no cela. Ela tirou em mim lá, não sei da onde. Tem um monte de pack. Reage ao trem bala, não sei se tu conhece. Conheço não. Ih. Ah, o trem bala joga, ele joga na. Ele é da Los. É o gato que contratou ele. Contratou ele e a line dele, trem bala. Foi? Trem bala jogou, o trem bala dele. É o que? É da... Ele jogava no é mobile? Ele voltou pro. É mobile, ele voltou pro dois dedos, boy. Cê é doido, se botar a line dele na Los, se ele for pra jogar ali BFF, ele. Cê é doido, mano. Senão o cara pode jogar bem, mas não tem experiência, né, então. Ele nunca jogou não, ele é BFF. Só joga assim. Então, ele não tem experiência. Mas jogar pra caralho, cê é doido, ele. É, ele voltou pro dois dedos, ele jogava os três dedos, é quatro dedos, ele joga pra caralho. Ele. Ah, meu Deus, mano, eu tomo tiro de tudo ao mesmo tempo, doido. Essa vaca aí me dá raiva, viu, essa vaca? Reage a um vídeo dele em camp? Não vou, mano. Não vale a pena reagir, mano. Nem o webcam tem um. Ele é grande, ele é um YouTube grande, ele. É, doido. Ele tem uns 500 mil inscritos. 500 mil? 3 capítulos na ideia. Cadê a outra menina? Vamos da cara. Tá miado, tá um tiro. Ó, o cara tem o mesmo nick que você tinha, ó. Pardal. Era você, não era que tinha o nick Pardal? Ai. 3K pra não morre. Foi dois. 3K pra não morre. Foi dois. Só o 3 pra mim. Só 3K, cara. Nada, pô, vou jogar meu jogo aqui. Depois eu reage de novo. Vou ver de novo. É melhor reagir em off. Ele é grande que só. Ele tem 500 mil inscritos, é 400 mil, sei lá. É 500, parece. Aí o Carlos também entrou na loja, né? Caralho, os caras focavam muito em mim, fi. Até que os caras emulador, né? Ô Nathan. Oi. Eu tô vendo aqui a live no celular aqui, viado. Eu tô achando melhor a qualidade dela que nos outros dias. Você também tá achando? Tá melhor. Não sei o que, né? Tava baixa, não tava brincando, não. Aquela tava brincando, não. Tava baixa mesmo. Aí eu tava tão baixa que quando lutava perto, deu uma vontade, eu não vou sair. Tá baixa demais. Aí eu me dizer que eu tava brincando, tava falando sério, tava baixa que som. Tava no ouvido, não escutava nada direito. Era os efeitos, achei. E deve ter saído uns caras aí, viado, que eu devo ter falado, esse bicho deve ter saído sem nem escutar, hein? Foi, teve um boy que você, o boy pediu salve, aí você mandou salve bem baixinho mesmo, nem te botar perto do ouvido. Quer ver lá e mandar salve agora aí? Aí são salve, bem baixinho, perto do ouvido pra escutar, isso eu mandando salve pro boy. Tem 520 mil? Nem... Aí sim, estranho, balantão, insano. O boy nem escutou, coitado, viado. É foda. Trem bala. Viu? É, até que não tá falido, né? Não o emulador, que é o sapo contratou, que é o Ghost, o Tune9. Esses aí era contratado. Só é, contratou o. Ronald, você viu o Ronald jogando? Não. O Ronald é outra line, pô. É, eu sei que ele anda lá, ele anda lá de Steluto, mas ele jogou. Ele tá jogando aquela NFA lá que. Oxe, viado, tá bugado, velho. Ah, velho, vou ter que ajeitar um bagulho aqui, ó. Da live.
Tá como se eu estivesse jogando outro jogo aqui, pera aí. Deixa eu ajeitar isso aqui. Porra, foi essa? Porra, essa? Eita, tá tudo comigo, tudo comigo. Porra. Que? Caralho, doido, tá de G18 o cara, velho, Maria. Só o peito. Os caras tá todo dia 18, não tem um. Tem dois figurinhas repetidas. Voltei, voltei. Caralho, velho. Então do dia 18, então do dia 18. Só tem dois que tá de M500. O resto tá tudo dia 18, velho. Vou morrer. Aí, ó, dia 18, o cara tá. Acaba já vem como? Pra só engolir dois. Aí, tipo, não. Ele caiu contra a gente, ele caiu no nosso time naquela hora. Caiu contra nós agora? Pô, Pardal, ele caiu no nosso time, ele caiu contra agora. Pardal. Vamos cortar as asas dele então, as asinhas dele. Aí não tá jogando aleatório não, menino. Aí não é solitário não, menino. Não é não, bicho, cara, tava nosso time e aí caiu aleatório agora. Não é possível que os caras estejam deitados aqui de novo, não. Tá vindo, tá vindo, tá vindo, tá. Quer ruxar, bora ruxar, bora ruxar, vai vir. Segura só o dedo, seu ruxar nele, tá aí. Tá correndo ele, tá correndo. É o Pardal, é o Pardal isso aí. É não, não, o Pardal tá com roupa... Eita, que tá é, ó. Tá balbal, viado. Dois capa. É o Pardal, o Pardal. Tá com mulher. Ele tá de mulher, tá de mulher. Mulher, tá de mulher. Tá os dois. Tem dois aqui, viado, na escadinha. Deixa eu pegar uma 12 aqui, uma 12, arrumada de rumo. Tem dois aqui na escadinha. Já foi balbal nesse aqui. Ah, daí ele me matou o Pardal. Vai ajudar minha kill. Tem gel, tá aqui em mim. Tomou trilhões do Pardal também. Oxi! Ah, minha internet bugou, tá em 200 minha internet. Relaxa. Internet subiu. Relaxa, relaxa. Pardal matou Ivo. Pra mim apareceu dando 400 e pouco na cabeça do Pardal. Vai dar certo agora. Fica junto, tá? Vem comigo. Você vai ficar agachado ali enquanto eu fico na árvore. Vem comigo, vem comigo. Você fica agachado no cantinho. Eu pensava que aquele cara naquela hora não tava escutando esse homem, não. Aí por fica isso agachado aí, ajudando. Fica agachado aí, fica agachado aí. Aonde? Na árvore? Aí mesmo, aí, nesse pilarzinho aí. Três capas daí, tem um. Ah, velho. É namorado já, pô. É, eles estão, figurinha repetida, eita. Fizeram. Aí se arrombou. Tenta ajudar o cara. Tem capa, dois capas daí, tem um. Ah não, cara, viado, o cara fica só estrefando. Acabou. O cara tá só estrefando essa vida, ó. Só mais um, só mais um. Finaliza ele, o que tá estrefando minha. Fica no meu lado, fica no meu lado. Vá, pô. O cara ficou só estrefando em mim, doido. Tchunai, né? Eu mato o cara. Essa lenda aí, meio movimento tudo, menino aí. Meio movimento tudo. Caralho, agora é MP5 primeiro, cara. Deixa eu penetrar, deixa eu penetrar no grau. Aí não é feio não, menino. Ai. Trilhões, ET1. É namorado, faz de tudo pra ajudar, dude. Né? Maria. Acaba já morto, ele tentando ajudar, acaba morto.
Vamos subir escada aqui, vai subir escada aqui, ó. Dá, se liga a costa aí. Deixa eu ver se mudou aqui o bagulho desse. Cara amarelo aqui, eu vi. Vamos vir pra cá. Pera aí. Ai, deu a cara aí, mano. Ai, só peito, hum? Tá cara, estrefador mobile. Tá os três aí, tá os três aí. Ah, não, o cara não dá cara, pô. O cara ficou só estrefando. Cadê tu? Tá ajudando? Oh. Ajuda eu, doido. Tá ajudando não, cara, velho? Ajudou nada. Deixa ele cair também, pô. Tapa na no pardal. Chegou um da esquerda aqui. Tem capa no pardal, tá um tiro aí, pardal. Billy? Oi. Tem live? Tô. Tem live? Tô, por quê? Cara. Não me diga não, então. Já tá tudo aqui embaixo, eu lembro esse cara, né? Deixa eu penetrar no grão. Internet tá meio feito, cara. Por que não vai jogar? Só porque tem a careca blindada? Pra MP40, filho. Volta a Rita que eu retiro aqui. Tem um bem aí, tá rindo a pontinha da 12? É tudo. Tá o jogo de balbal, doido. Não é ridículo não, cara. Xiii! Ave Maria! Buga, buga. Cara, aí, boa. Não vou nem entrar nessa casa, esses caras de balbal. Tá de balbal também, Nathan? Bora! Peguei a balbal de um ano de pardal, peguei. Tá comigo aqui o chip aqui. Recapa um tiro. Derrubei. Finaliza. Tem gel pra mim, tem gel pra mim. Não. Ainda falta dois, velho. Tá os dois lá, tá os dois com o cara lá. Vai vir. Lutear, é o casal, é o casal. Aí é? Acho que é. Tá na casa. Tem nenhum jogo não, viado? Tem um nenhum, doido. Você tem pé de Jonathan? Eu tenho, mas não equipei não, tenho. Tá na janelinha aqui, viado. Vai bugar a granada, acho que eu não vi. Ah, meu Deus do céu, irmão. Vai. Estrefa, o bicho estrefa bem. Ixi! Deu uma de dano na cabeça dele, só que não contou o capa de 12. Bombou. Lá vai, Rodrigo. Boy, é casar os dois, né? Rodrigo. vai. Ei, Rodrigo, você dá um bom. Você viu o cara foi tentar ajudar, doido? Tô falando, filho, o cabapó tá morto, eles tentam se ajudar, esse casal aí. Num gás, doido, num gás. Não tem nem como acabar num gás e tentando ajudar. O outro, ele tava lá em cima, o cara tava lá no galpão, lá embaixo de mil. Ele tentou subir no galpão. Tentou subir lá pra cima pra ajudar também. É, Rodrigo.
Eu dei um na cara dele, só que não contou. Ninguém disse que tivesse contado. Aí dá certo. O Estepa que tá com psicológica abalada. Farpando ele. E aquele lá tá com raiva, eu fiz dancinha pra ele. Ele ruxou nesse homem de 12. Eu derrubei de 12 também. Não, tô com a 12 dele aqui pra descontar a raiva. Volta, Rita, que eu retiro aquele que eu derrubei, o que eu fiz dancinha, tá aqui ele, já, de idoso. Ah, tô vendo ele ali atrás. Quase estepou, tá se achando. Vem junto. Ah, tá com 12? Tô de idoso. Eles tão andando junto também. Está jogando em pé. Ah, ele deu bobão em mim, ele vai fazer dancinha, vem, Natan. Derrubar. Ah, velho. Essa bobó, viado. Eu dei um tiro, ele dá. Dá não, dele. Muito bom ele. Tá se trancando? Passa não, não. Vai por aí. Mano. Fica no, na cerquinha aí que você pega eles vindo. Sai, tá saindo atrás, nada. Caralho. Ah, internet 200, dude. Relaxa. Olha o tio 9 aí, o tio 9 vai carregar. Dá um dedão de 12 nele, só que a internet 200, sai 200. Ih, tá bugado, ele não tá conseguindo pela janela, não. Xiii. Dancinha agora, dancinha. É. Os caras tão jogando junto agora, pô, Slim. É, eles tava jogando tudo separado, deixa eu pegar aqui a arma agora. Os caras quer perder os bichinhos. Joga, rojou junto, vou junto agora. Bora junto. Ah, vem comigo por aqui, ó. Vou deitar um de 17. Quer ver, ó? Tô sem 17. Tô de. Errei os dois. Vai ver. Deitei 50. Olha os caras ali, ó. Tem cara aqui pra trás, direto lascou. Eu vi um ali atrás desse bicho azul aí, ó. Ele tá um na rua. Ele tá pra aí, ó. Pra aí. Espera. Aqui, ó. Ele tá... Uhum, tô ligado. Ah, já viu, aí eu disse o que tá. Tá achando que é Bomberman, é? Deitou pardal. Ah, vai tomar do outro, tem uma ajuda. Tá não, filho. Deixa. 12, Ave Maria, tudo. Vem chegar por campo tumpo de 12 mil. Perdi. Tá ouvindo? O cara. O caba, gostei de mim. Vai. Eita, miséria. Double kill. Valeu, jogou muito. Você ainda roubou o cara de alvo. Os caras parecem que é Bomberman, só jogando granada. Os caras vêm do Bomberman, esses aí. Volta, desgramada. Volta, Rita. Que eu perdoa a facada. O Rita não me deixa. Volta, Rita, que eu retiro a queixa. Cadê os moleques da live? Não entrou ainda. Tô falando como os bichos não são pontual. Deixa eu ver que hora eu xistei aqui. Que 9. 10 horas. 5k de like, aquele tio 9. É 70. O menino que caiu com o nosso squad, tio 9. Ô, viado, eu vou jogar com os moleques da line agora, beleza, Nathan? Treinar. Valeu. É nóis, valeu aí por jogar aí. Tamo junto. Valeu, Nathan. 6-5.
8, 8, 8, 3, 2. Ô Rita, volta de gramada. Pela, pela. Calma aí que eu tô saindo daqui. Não será pra tá me recente aqui, não era não? Tá aqui. Volta, Rita, que eu retiro a queixa. Corre. Bora, lixo. E aí, meu filho? E aí, Nandinho, tá ouvindo agora? Na outra lá eu falei, viado, mas tava baixo meu microfone. Que foi, doido? Tava em GF com o Belly ou, Dani? Que porra de GF com o Belly? Tava era jantando, assistindo NFA. Poxa, ele falou que ia voltar 8h45, nem você. É, ele é um doente, do nada vai falar um bagulho desse, ele que Sub-Zero deve estar junto. O Sub-Zero entrou, o Birly tá em live? Tô. Ah, então não vou jogar não. Por quê, velho? Sei lá. Também você fica falando com o cara é... Careca como é que blindada. É? Careca blindada. É, viado, tô falando um bagulho desse. Será que foi por isso, viado? Acho que não. Foi, você vai ficar falando isso toda hora na live, o moleque vai começar a falar dele também, viu? É louco, velho. Olha que eu levo um choque, meu pai. Salve, Nandinho. Bora, meu filho. É? Tá bom. Pô, cadê meu fone, viu? Calma aí, vou caçar meu fone. Ô, Rita, não me deixa. Volta, Rita, que eu retiro a queixa. Ô Rita, volta desgramada, bota que eu perdoo a facada. Ô Rita, não me deixa, volta Rita que eu retiro a queixa. Tá ouvindo aí, velho? Bora, entrei no jogo aí. Quem tá jogando aí? Calma aí que eu tô colocando o Danilo. Meu pode. Você sabe que o Danilo já saiu, viado, que eu sei que vocês estavam juntos aí, não. Pá, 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 pá. Eu sei porque ele manda mensagem no grupo. Você é louco, velho? Calma, não, esse Berme é viado, eu não vou falar mais que eu vou sair, não. Eu vou esperar ele sair. Você é amor, você é amor. Se ele voltar, eu saio, velho. Tem condição, não. Bora, filho, tá me esperando aqui. Só vive mais. Tá me esperando aqui. O cara vem falar que não vai sair na mesma hora que eu, né? É louco. O que tu acha, tá aí, é? Não. Tá viajando, hein, Danilo, esse bichinho? Tá, velho. Aí que ele é anti-LGBT, né? Não sei não, viu? Ele é muito disfarçado. Isso aí é um disfarce, pô. É, velho. Cuida. Nunca mais eu falo que eu vou sair 8h45 pro cara falar que vai sair. Volta 8h45. Aí deve ser lá no grupo. Volta 8h45. O pior que eu falei isso no meio da partida, o cara acabou a partida, foi pra dar pra falar que vai voltar no mesmo horário que ele. Quase que tá aí, dá pra escutar a voz dele. É estranho, mano. Tá escutando muito errado. Tá ouvindo aí? A Índia? Ah, peraí, meu fone saiu. Bosta, mano. Deixa eu te dar um. Não fizeram, vai não, né? Salto formações. Tá normal, tá normal. Tá. Bota a Rita que eu retiro. Grande, Loud, tudo morreu de começo. A tropa. A tropa tá jogando bem. Já divulgaram os dois da tropa? Não. Tá XX5 e XXXX. E o Kaique e o. O outro lá que eu não sei quem é. Volta, Rita, que eu retiro a queixa. Ô, Rita, volta, desgramada. Volta, Rita, que eu perdoo a faca. Ô, Rita, não me deixa. Volta, Rita, que eu retiro a queixa. Olha o Loud aqui, velho. Loud X, não sei o que. Loud X7. Diz ele que é o Baque. Diz ele que é o.
Diz ele que é o Bak. Não tinha coragem de colocar LGD no meu nick não, véi. Esse cara coloca, filho. Tinha coragem de colocar Berlim, Valde, Berlim. O Danilo nem entrou, velho. Tô indo pro jogo, pô. Já pulamos. Tá bem, então, que se eu pular junto com vocês, eu não ativar meu toque, eu mando tomar no rabo. Pelo menos deu tempo de ativar o token. Eu abri até o mapa, doido, e ainda marquei um lugar lá ainda. Mas deu tempo de ativar. Marcou o quê? Sei lá, eu marquei e desmarquei pra cá. Ah, tem ninguém, mano. Quero um... Me lembro de colocar a paloma, velho. Esqueci. Caraca, tu não colocou essa paloma? Coloquei o pet, mas não coloquei a paloma. Tá foda. É que eu fui jogar CS. Aí, quando eu sei isso aí. Hoje. Ah, agora eu entendi, porque. Foi os três? Foi o Belly? Na chamada? Ai, tomando seu cu, porra. Não vem colocar no meio dessa porra aí, não. Saíram os três, é na minha mão. É louco, aí eu falei que eu ia jantar, filho. Não ia falar, não. Pegando mais um pouquinho, tá? 56. Aí nos 8h45 é que tava os 100, era? Uhum. Tá bom, pô. Nem tá em 100, tá em 70. Mas eu coloquei pra carregar agora, filho, tá 49. Eu tava 35. Meu celular viciou porque eu não deixo ele pegar 100, velho. 100 não, não deixo ele pegar 15%. Deu 5%, tô colocando pra carregar. E daí fazendo isso vicia? Vicia essa porcaria. Sei lá, foi feito pra descarregar até 15%. É, yeah, não sabia dessa não, homem de. Aí quando tem X-treino, viado, que eu coloco meu celular pra carregar aí em cima do X-treino. Aí quando começa a sala, meu celular tá 60, eu tiro do carregador, acaba a sala, eu coloco no carregador. É bom apertar a tiozinha. Já passou aqui tudo, meu. Chegou a vida, já tirei tudo já. Tem não, Daniel? Aí na sua casa, carregador portátil? Cara, ah. Então, lutei mal. Aqui em casa é tinta. Não, mãe, eu prefiro um carregador mesmo, essa porra. Acaba com uma merda. No seu banheiro tem tomada? No quê? No seu banheiro tem tomada? Tem. Bom, acaba a caga carregando. Tá no banheiro, tem. Ô, Fia, do lado da patente, doido. Ah, o meu não tem, não. O meu tem. Tem tomada só da... Não, não tem, não, não tem, não. É mais antiga aqui. A tomada é dos anos da década 15. Caralho, já. Vou subir fácil, já vou subir fácil. Tô sem nada, mano. Ô, tô afim de cair em cima de factor, velho. Tá, fica em cima da pomba também, não? Deixa eu matar um lá, velho. Eu comecei uma partida ranqueado não, modo clássico, velho. Eu achei que era ranqueado, eu falei o quê? Vou cair em cima da Factory que eu tô sem o pet. Mano do céu, velho. Parecia que o mapa todo tinha ido lá pra cima de Factory, velho. Caralho. Mas só que eu morri em dois. Mochilão é foda, velho. Dropa a mochila aí dentro. Ai, te lascar, pô, tô sem paloma. Dropa aí, Bar. Não tenho nem mochila. Aqui eu tenho nem mochila. O Daniel tá vendo. Tô com 40 SMG e 80R, viado. Ah, o Daniel é. Tá, aí consegue. Eu vi umas 10 mochilas 3, viado, por aí, tá não sei onde. Ah, para. Você não entendeu, não? Eu vi umas 10 mochilas 3, só não sei aonde. Obrigado, cara. Caiu o cara aqui, viado. Estouraram até o barril já. Deixa o cara, pô. Ele já tá em cima do factor. Caralho, viado. Passando fome mesmo aqui de bala, viado. Tem AWP aqui, eu vou pegar. Ah, não, é carma aqui.
Caralho, como é que você consegue confundir uma K98 com uma WM, velho? Ah, não. É tão igual, velho. E, tipo, é muito impossível de achar no chão, assim. É. Eu chamo a barrete onde Barrete? O cara fala barrete, velho. Ah, barrete. Ele esses dias tava no Discord, velho. Aí chegou assim, ô Berlim, o que é IOS? Ah, falou aqui que aumentaram o preço do IOS. Eu não sabia. A diga, isso é lá da Apple, pô. Ah, da Apple. É Apple. O que é Apple? Eu digo, é o sistema operacional, pô. Não, o que é iOS? É o sistema operacional. Mas por que não é Apple? Você chega perguntando pra mim o que é iOS, viado? Eu nem sabe não, agora iOS. Não, é. Também, oxi, iOS? Aí ele... Não, disseram que comentaram os preços dos diamantes. Aí sabe, ah, viado, aí é iOS. Aumentaram os preços dos diamantes no iOS. Não sabia o que era, não. Eu digo, é o sistema operacional da Apple. Ah, da Apple. Ai, caralho. Eu digo, não acredito não, viado. Você tava falando do Sub-Zero, não? Não acredito não. O celular da Apple é bom pra jogar de barrete? Barrete? Como é que é o com o sistema iOS? O que foi essa, viado? Como é que é o nome da arma, então, fala aí? Eu chamo de Barret. Eu chamo de Barret. Minha bosta. Não muda nada, não. Caralho, tô com duas armas sem atributo, hein? PS5 e M14. Deixa eu mudar o lugar do ping e vou botar mais pra direita aqui. Ah, eu subi pack já. Trolls, tudo. Vou subir. Deixar o ping aqui. Um squad. Volta, Rita, que eu retiro a queixa. Ô, Rita. Volta, desgramada. Volta, Rita, que eu perdoo a facada. Ô, Rita, não. Tá nessa música aí, é uma coisa, é? É o Bolsonaro? Acho que não. Volta, Rita, que eu perdoo aqui. Quer dizer, acho que não. Tenho certeza que não. Caramba, eu tô sem motivo. Só conheci o vídeo porque eu ouvi o vídeo do Neymar lá no coisa, dançando essa música aí, fazendo graça no encontro pra... Diz tá machucado, né, pro PSG. Dá pra minha boca triste. Vai. Tá zoado aí, desgrama. Zoada? Não, tu dropa meu pet duplo, filho. Dá aí a boca triste. Zoada de quê, filho? Zoada de quê? Tá emaconhada, é? Fazendo barulho nenhum mesmo, não. Olha o cara aí, ó. Toma. Eita, caralho. Eu não vou subir aí, nem fudeu. Ah, meu Deus, aí, mano. O cara só bate, velho. Vem aqui. Eu dei capa nele. Ô, viado. Vamos ver essa cara. Ô, beleza, né, viado? Um cara do squad e jogar duas barras. Não, beleza. Agora, dois não, viado. Dois não. Cê é louco, viado. Mano, só que tem raio. Tô. Mano, velho, que raiva desse cara, doido. Nossa, tem o gostinho. Tamo fudido, viado. Marca esse aí, vou tomar a direita. Aqui, ele aqui, viu? Dá pra vir. Não, me errou. Isso. Caralho, viado, agora eu sei. Tá os três mesmo, viado. Souberam ter salvado desse jeito. Toma no seu cu, porra. Ah, 12 nova, fi. Olha como é que ele vem. Ainda vem fazendo movimentação ainda. Pelo amor de Deus. Janela, os caras é bom. O cara vem fazendo movimentação ainda, achando que. Finalizaram a skill. Mas aí, amigo. Carol, a poica. A poica manjada. Os caras de barrete aí, velho. É doido, filho. Deus me livre. Qualquer pessoa que se torna boa quando tá de barrete, velho. Não aconteceu, não. Volta, Rita, que eu retiro a queixa. Assim vocês... Pega desafiante, ora. Pega global, filho. Arruma o global aqui. O cara ainda faz movimentação ainda, viado, achando que é bom.
Volta, desgramada. Volta. Caralho, esse cara que nós morreu, Dan. Olha não, viado. No, Dan, não acredito. Vocês estão muito igual. Não, esquece. Não sei nem qual é o nome dele, velho. Vamos perto da Proto, Bear. Ah, não, velho. Dá desânimo, velho. Na moral, tipo, eu com cara disso. O cara era bom, velho. Me deu 2 capas de 12 ele, velho. Que é, Barry? Que é, Barry? Peraí. Deixa eu ver uma roupa aqui. Nossa, a calça tá linda, viado. Bora. Que cara, coloca o peitoral do Gatuno com essa calça horrorosa. Essa calça mas tá combina. Linda. Combina nada. No Acre. Nada. Só no Amazonas. Combina, filho. Você acha que eu sou tu que usa... Que estraga angelical? Estrago tanto angelical, velho. Deus me livre. Deixa eu ver aqui uma roupa aqui. Farpô, Danilo. Farpô, gente. Roupa que... Que ia estar como é que usar essa roupa. Cara, usando a roupa dele, velho. Nem respondo não. Bicho. Nada, aí, pô. Coitado, já ia ser oprimido, velho. Nem falo nada. The best. Aí ele fica 2 horas pra copiar a roupa do sul. Essa roupa é... Minhas migas. E cara, vai me dar sua conta também não, pô, pra me jogar. Roubar ela pra mim. Falou tu. O Rita não me deixa. Bota Rita pra tirar queixa. Que porra é essa aqui? É um pássaro, cara. É um pássaro. Não pode ser. Vai passar não, pô. Passa aí, pô. Só... É só preciso do e-mail e a senha, pô. Mais nada não. Dá uma jogadinha aí, pai. Pegar umas clipadas. Que bom que foi nesse mapa. Cara, eu já pulei, velho. Pam, pam, pam. Eu não roubo não, pô. Eu vou chegar de só boa quando você estiver dormindo. Mas manda nos comentários aí, velho. É, tem que mandar aí no chat, pô. Não adianta mandar, hein. Em Orkut, não. No PV, o que adianta te mandar no PV, né, velho? Ah, essa 12 aqui, vou pegar essa 12 aqui, ó. Tem que mandar logo aí, fi, pá. Só pra quem tá aí na live ver. Eita, eita, eita. Ah, velho, meu emulador bugou, irmão. Vem, vem, deixa eu me financiar, não. Dá pra ajudar? Não dá nada, fi. O cara tá aí, ó. Dá. Chegou, chegou, chegou. Vai me finalizar. Vem, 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 vem. Quase me finaliza. Danilo não vem, não. O cara me finaliza, mano. Os caras só atiram em mim deitado, mano. Ah, mano, não vou me jogar, não, mano. Travei 3. Os caras só me finalizam, os caras só me finalizam, mano. Finaliza. Ah, tira fuder, eu vou ter finalizar também não. Vai tomar teu rabo, pô. Sou obrigado a finalizar suas kills. Rouba sim, roubo não, pô. Tem a conta de todo mundo aí da line, ninguém foi roubado até hoje. Olha o cara aqui, eu pensava que era tudo. Ó, ah, viado, ó, ah, viado, esses caras! Ah, não! O cara foi, é uma kit, filha da puta, mano. Ah, mano. Vem, Pita, tô com. Olha, ela quer pegar aqui o dela. Assim, ah, mano, que raiva. Os caras roubam a minha. Caralho, mano. Faz assim muito ruim, velho. Não dá, tempo. Não, doido. O Belo em pé, os caras retirar em mim deitado, doido. Essa porra dessa buceta também fica bugando. Vai correr, agora vai correr. Puta. Não, nem fudendo, Danilo. Correu pra mulherzinha. É um de 12 e 9. É um vez um. Tá é atrás, um vez tá. Um. Ah, não, tá em cima, tá em cima. É outro squad, filho. 4x1. É o Discord, é uma duo, é uma duo. É uma duo. Cara, eu matei os 3 com o peito. Só vi mesmo lá, tiro na cabeça. Belly, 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 tiro na cabeça, tiro na cabeça. Cê é louco. Oh, entrou tá o cara, não, é escuta, boa, o cara né? Me deitou, beleza, o Belly deitou ele. Aí o Belly tentando me ajudar, chega o cara, pum, a vez de atirar nele, atira em mim deitado, né? Beleza. Eu derrubei 2. Quase morri, aí chega o outro cara e me finaliza de vez com uma balbal. Quando eu vi ele descer da escada, viado, com aquela 12, eu saí correndo. Sendo que nem um tiro foi no Bell, nenhum. E outra,
E a Garena disse que tinha tirado esse bagulho, né? Que ia tirar esse bagulho de Amira grudar no cara que tá deitado. Aí, ó. Olha, a viagem deitada. Ela tá sozinha, viado. Ah, tá sozinha. Tá, mas tá aí, tá, hein? Danilo tá mais com medo que... E ela tá ruxando ouro, viado. Aí. Acaba com a babá, acaba se 120, vestiu, né, viado? O cara com a babá, pensa que ele é imorrível. Acaba com esse que tomou. Entregou tudo. Entregou a rapadura. Ah, não tinha gel, viado. Ah, pra mim, eu tô morrendo, ele é Carol, essa macumba do zóio de Carol aí, ó. Olha esse cara aqui com uma mão na cabeça, viado. Essa macumbada aí, tá jogando praga aqui, só pode. Ô, pessoal. Tá jogando praga. Ô, Rita, não me deixa. Volta, Rita, que eu retiro a queixa. É o que o Bairro falou? Ele, agora eu percebi, viado. Você tentou copiar minha roupa, mas só colocando outra camiseta, viado. Não acredito que você falou isso, não, viado. Não acredito. Ah, você nem Angelical tinha, filho. Eu já usava essa roupa, pra você ter ideia. Ah, usava com sua porra, usava. Vou falar é nada. Aí eu copia o código aí, velho. Vai trocar de roupa, pelo amor de Deus. Véio. Não vou falar nada. Roupa. Vou falar nada pra você, Danilo. Eu inventei o Paulo Ranger vermelho e você vai lá e copia, troca camisa. Moleque inútil. Eu invento o Paulo Ranger vermelho. Vai botar o branco também, pô. Paulo Ranger branco lá. O Paulo Ranger branco com chapéu vermelho. Não, o Paulo Ranger branco era com cabelo branco, não era com chapéu. Se dane, velho. Tô lá ligando pra seu. Moleque ruim, da fala. Pessoa cria os estilos, ele copia e ainda quer conversar bosta. Porra. Vai dar certo agora. Ah, onde aquela porra que também não acha uma arma de rush de 7, velho? Tá tomando um sabão. O telefone passando já não dá pra mais ouvir. Feio cheio. Pô, tem que ficar aí perto da hora, velho. Já foda. Vou ter que entrar na minha conta lá pra jogar XT. Tu já coloca a tela preta, Berlinho. Espera ela ver, já pra não vazar outra conta aí. Que nada, pô. A outra é facinho. Horrível. É da Angelical, mano. A senha é Coca-Cola espumante. Essa mesmo. Eita, ô... Vai, pior, na tirolesa ali da esquerda, viado. Pô, aí, viado, vou cair diretão já. Ah, é? Mas eu tinha chegado primeiro. Tem um carro aqui, ó. Vamos nele. Tá um squad na esquerda, tem um squad. E um nas nossas costas, você tá vendo, né? Dois squads? Caralho, os caras tá bem em cima, viado. Nós não achamos, nós tá lascado, viado. Nós não achamos, nós tá lascado. Bora aqui, vem. Arma. Achei uma. Ah, vai se fuder, mano. Tem arma não. Chegaram. 123. Ai, tá de qual, mano? Deitei dois capa. Nossa, de 900 da cabeça da mulher, viado. Da porra, mano. Mais. Me achei o Black agora. Tá. Caraca, vai, seu lindão. Tá no soco. Gozo. Como é que é, rapaz? Aí, não, me esqueceu. Dá um kit aí. Gozo. Ô, Benito,
Gostoso? Se liga no sinuca artigo do... Tem um sim. Cara, derruba a finaliza. Eu tinha gel, mano. Viado. Olha o outro, ainda joga gel. Eu tinha, achei que eu não tinha, foi mal. Cara, o cara derrubou a finalizando, véi. E ele nem ligou pro Belin, viado, só queria matar ele. Ele tá com a raiva de mim, esse cara. É 8, é no espaço só? É o Berlim. É 30, viado, é 30 no espaço só, é 30. Seu áudio ficou robótico, viado. Não, pera aí. Olha o cara, eu tava de barrete, cara. Legal. É 8 mil, cara. Aí que é Thompson, viado. É louco, porque não tem um pouco dessa Thompson não, né? Os caras estão todos sentindo pra achar eles que querem passar naquele aberto ali. Os caras estão todos se fudendo pro Benzinho. Tem mais na árvore aí na pele. Né? Troia, filha da puta, mano. Tô bonzinho hoje. Leiruda? Leiruda? Que foi essa, mano? Tá bastante robô. Pera aí. Aqui. Pera aí, vou fazer um bagulho aqui. Show. Debugar. Caralho, muito capa. 2 squads, vai de ralo pra mim agora. O cara ajudou minha kill ainda, eu acho. Não, peito não. Xiii, que é meu colete, é meu filho. Leiruda, apeludo. Aí sim, apeludo sim. Mini 3, salve aí, Mini 3. Caralho, mano. O cara tá usando no colete, doido. Onde você tá, Berlim? Quer ajuda aí, Berlim? Por favor. Os caras já quebraram meu colete, eu não tenho mais nem kit. Responde gostosa. Qual foi, meu filho? Tá noiado, né? Chegando aí, velho. Em 10 segundos eu chego. Tá achando que aqui é câmera privê, é? Bora. Ele deve estar nessas pedras aí, eu acho. Eu tinha deitado um. Ele veio 2 do squad e ele ajudou um. Eu acho que tá nessas pedras aí, ó. Vai pegar a costa. Correndo lá. O cara chegou do meu lado já. Eita, pô, atropelei. Caralho, ia papar, Danilo, mas eu esqueci, viado. Não papa mais, viado. Não. Morre não, é seu Lazaré. Deu 100? Uhum. Caralho, eu tirei a mira nele na hora, velho. 99. Ah, ele já logo achou, velho. Iago aí. Ah, Iago? Que nick é esse, velho? Que nome é esse? Mini 3. Tá achando que é câmera Mini 3? Negócio de Mini 3? Ah, viado, pegou na pedra, mano. A mira tava vermelha e pegou na pedra. Na pedra? Essa daí eu tô. Sim, entendi. Não, tá com a granada aqui, filho. Eu vou ficar ali o cara, hein? Tem granada não, vocês tão lascados esses bichos aí. Será que ele é o Uber da vida, viado? Ele é bonzinho com roupa de boot? Será? Que nome ele é tá esse aí? Ele tá com a mão lá também, velho, no crânio. Vamos, fi, dá cara. Ah, vou lutear o cara que eu matei aqui atrás. Me mata ele aqui, velho, eu tô de 2 bytes. Pera aí, eu vou lutear o cara aqui atrás, pegar uma arma de rush. Aqui tem arma, velho, eu matei o carinha que eu atropelei aqui, ele tá com gel, arma de rush. Cadê o outro que matou aqui? Tá aqui na minha frente o que eu matei, na pedra. Tem. Tentando puxar pro aberto pra ver se esse bicho... Me colete eu tá... tenho, ele vai me esmagar. Volta, Rita, que eu retiro aqui. Aí, velho. Tá bem nessa frente dessa pedra aqui, o loot dele. Nessas caixotinhas aí, no caixotinho. Deixa ele me matar, não. O bicho tá atirando agachado, velho. Será que ele quer... Deixa um colete aí, miado. Na puta, velho. Ele se mexe, velho. É a roupa do Barry mesmo, viado. Tô falando,
É a roupa do Barry mesmo. Descem? Uhum. Eu parei na coisinha aí. Tomar no rabo. Valeu, meu filho. Tamo junto. Caiu ninguém lá em coisa, velho. Tu quiser buscar outra barra? Eu não. Lá na zona azul. Ô filho, é double barret de double barret de barret, velho. É double barret do squad. Do squad não. Double. Não, double de double barret, velho. É, é o double do double. Do double rabe rabe. Tomar no cu. Forge, velho. Caralho, filho, eu peguei a calça, o cara dando um soco no Barry lá. Foi, grudou dois, um em cada. Fora isso, viado, fora isso. Aí, vindo esses caras lá de cima descendo. Capa em todos. Só que não, senão a gente tinha morrido. Mas morreram, pô. Deitei dois, aí vieram mais dois lá de cima. Aí, com quantas kills, sua roupa? Tô com seis. Aí. Caralho, viado, eu deixando aquela kill pra você, velho. Eu não queria rushar nele. Mas né? É seu cu, sendo que tava deixando kill. Eu que não, não. Eu rush de alp, filho. Não sou você, não. Mas você não tava deixando kill, não, filho. Só que tava. Eu só dei um tiro nele. Tá. Eita. Papá. Vou ficar de 12 velho mesmo. Meti o pé daqui, mas não quero lutear mais não, mano. Duas alpes já. Igual o da área quando achava um lança. Acabou. Terminou de lutear. Caralho, Danilo, esse homem tá aqui, tá, viu? Fala pra tu. Aí. Caiu um squad aqui. Eita, outro squad ali, viado. Aff. Chegando, cara. Peguei um da escapa. Banguela, velho. Seu nome? Tô feito. Dois capas. Mas contou. Tá, mas foi capa, pô. Tô feito. Tem um cara aqui na árvore aqui embaixo, aqui descendo, ó. Três capas, tentei. Três capas. Ah, tentei jogar o carro pra frente, não mata. E aquilo lá é lá em cima, velho. É, né? É outro cara ali. Ele tá indo lá pela esquerdona, viado. Fala, ô sub-zero. Ô, viado, na próxima, quanto mais tu fala que eu tô aqui no Insta, eu entro no jogo. Beleza. Me lembre qual capa luma, viado. Eu esqueço, velho. Pai tá insano, a partida aqui é muito aqui, ó. Tem um cara rodando aqui por dentro. Alô, amigos. E? Olá. Ué, qual foi? Qual foi que você não tá. Não põe música no. Põe, tem que fazer quatro, pô. Pode, pô, põe o que eu quiser. Eu deixo. Bird. Quantos vivos? Bird tá. Deve que ter. Tá morto, nossa. Eu fui fazer um bagulho aqui, saiu do jogo. Tá igual eu, meu mano. Não, mas foi fazer um bagulho, precisa sair. Tem mais ninguém. Deixa não, Berlin. Mas tava rodando ali, por isso que. Deve estar lá por cima já, filho. Agora matei correu, um hein? Ainda. Daí aquela partida lá? Não, não, matei aquele squad todo. Hein? Ele veio pra cá, Berlin, ele veio pra cá, ó, pra esquerda, velho. Martins matei os dois squad. A mãe, ó, mano, acho que ele foi lá pela esquerda, Berlin. Posso cantar, mano? Posso cantar? Não pode, deixa eu mutar aqui. Canta aí, Berlin, que é bom. Deixa eu só mutar e você começa a cantar. Canta aí, seu Zé. Canta aí. Não, ele é careca. Não, é porque eu tô meio desalinhado hoje. tô meio desalinhado. Tá meio desafinado? Só não vou cantar porque o Benitai vai ver e os caras vão se apaixonar pela minha voz. Não ia cantar. Os caras vão. Já não tem ninguém. Aí fica negativo. Aí que ele vai atender. Aí fica negativo. Tem quase na live aí. Tem que. Tem conectando. Na minha contaria. 21? Two? Só? Dois? Sabe inglês, né, você?
Tem que traduzir. Pá, pá. Pô, tem que ficar junto, velho. Faça essa minha roupa aqui no tamanho dragão. Assim, Maria, velho. Matar um bocado. Acabei de levar tiro lá da coisa, né? Brincava, né? Brincava, jogar direitinho, filho. Cara aqui. Cara aqui, vem. Encoxa. Deitou? Não, eu vou sem só. Tipo, enderezou. Não atravessa não, João? Enderezou, velho. Não atirei nele, não. Eita, agora brotou, cara. Vai morrer, velho. Quebra o João. Entrando na casa. Morrer, velho. Vou entrar pra dentro da cabaninha aqui, velho, do Harry. Meu boneco bugou, bora, vou relogar, velho. Tô indo aí. Dei capa aí, marcado. Avança, bora avançar. É dois só. Tem mina, velho. Dá não, filho. O meu já nem saiu pra trás, velho. Né? Morri, meu Deus, mano. Ô, dois caras de Balbal ainda mandam emote, né? Cara, é muito bom, viado. Eu fico indignado com o tanto de bondade que esses caras têm. De habilidade. Se é comigo, eu chamo um cara desse, é a morte. Eu não, eu elogio, porque os caras é muito bom mesmo. Bora, cadê? 10 segundos aí, senhor. Eu elogio porque eu tô online. Chama o só vou mudar a roupa, não gostei disso que não. Aqui. Dá pra ir outro rank? Dá. Sou. Eu vou causa do Discord mesmo. Manda você entrar no Discord. Cadê? Pera aí. Vou trollar quanto você já sou. O bonitão. Essa sua guia. Pera, fala tu. Tô mandando que eu não tô. É ativa. Essa roupa aí é minha, claro que tá. Você é doido esse Dan é muito beijoso. Só que meu tem barbinha. Esse Bernie é muito beijoso, velho. Tá falando de quem? Tu mesmo. Por quê? Por quê, ô Sub-Zero? Tu tá discordando, tá, Sub-Zero? Do jogo e do bagulho, velho. Por quê, ô Sub-Zero? Vou causar do jogo. Calma aí, deixa eu desligar. Vou causar do jogo. Vou causar do jogo. Cal do jogo. Ah. Por que o careca? Hein? Deixa eu ver, tu tá com a mesma camisa que eu. Nem fudendo, viado. Tem nada a ver, ô careca cega. Não, eu esperava que era. A sua tem o número 10, a minha tem o número 8, a minha tem lixa na frente, a sua não tem. Deixa eu ver se tem 8 mesmo. Essa roupinha aqui do cara do Hall da Fama tá mandrake, hein? Você é o 8, moleque, cala a boca. Careca, cego da porra. Sorrisa. Volta desfumada. Não, vou não, vou descolar. Descolar que eu não vou morrer sozinho e ficar telando o Danilo, não. Já caiu falido ali. Cai, pô, então em central aí. Cai sozinho não. Aí, viado, eu esqueci de colocar a paloma, viado. Danilo também aí, não fala dele. Tu mata o pô. Tu que tem que lembrar, é eu que culpa eu, é. Você é o Sub-Zero, velho. É dois inútil. E aí, Nathan? Aqui. E aí, meu filho? Voltou? Certo que nós, eu sub. A volta dos que não foram? Fui. Nove e meia. Squad. Cara, que Sub-Zero. Toma no cu, velho. Bora. Que cai na pancada com esses caras, velho? Bora. Tu nem veio, mano. Sub-Zero da puta, mano. Caralho, os caras no chão ali, Danilo. Quai, se atirasse mesmo, morreu. Vai no soco, pô. Ai, eu morri também, Sub-Zero. De grande que tá, viado. Aqui tá não. Subizar. Mano, o cu também esse barulho de sacanagem, velho. Aí segui ele, pô. Ainda bem que eu não segui, viado. Ainda bem que eu parei de seguir o outro. Melhor coisa que eu fiz na minha vida. A mulher sempre dali subizar a mulher.
O cara não tá me vendo, Sub-Zero. O cara não tá me vendo. Tá aqui. Vem fudendo. Quero muito que tu morre, viado. Não tá me vendo. No mínimo pra descontar um pouquinho minha raiva que eu tô aqui, viado. Esse cara tá o quê? A negativa? Matei um. Eu vou ficar... Deita porra! Deita, buceta! Viado, como é que tu não morreu, viado? Tudo eu tô puta. Mentira, viado. Tu morreu, foi, Sub-Zero? Não, morri não. Não morri não. Aí, ó, Free Fire. Eu vou sair vivo daqui. Vou bugar a pix no cara da árvore, quer ver? Morrendo, já tem um squad comigo. Aquela lapada, menino. Caralho, isso é muito bom, mano. Não morri, viado. E SVD, Berlin? Duvido. Caralho, porra, isso é muito bom. Tem cara ali, né? Ah, velho, meu Deus, mano. Ninguém me ajuda, mano. Não vou jogar, vou quitar. Tô tretando com o squad aqui, viado. O Bear ficou parado. Não, o Bear é o Bear, viado. É sempre o Bear. E ele acha que é brincadeira. Caralho, eu tô aqui com Deus, hein? Eu tô aqui com Deus. Tô vendo você mesmo grudado nele aí. Meu Deus, mano, tem um moleque lixo, mano. Voltei lá, cara. Caça aí, velho. Tela cara que não sabe dropar, não. O cara morre sozinho daqui. Tela cara coisa. Que não sabe dropar, não. Vou nada. Cadê, fi? Ô, Rita. Volta, desgramada. Jogar meu CS que dá menos raiva, fica com esse cara ruim. Jogar meu CS. Ô, Rita, eu te perdoo. Ô, Rita, volta de gramada. Volta, Rita, que eu perdoo a faca. Ô, Rita, não me deixe. Volta, Rita. Ô, Rita. Mano, jogar de USP, velho. É, fi, aí. USP é assim, dois tiros, corre. O cara vindo aqui de bocão, cuidado. Ah, o cara tá comigo já, cara. Finaliza minha kill não, Dave. Dave, essa não finaliza não. Double kill. Eu gostei, a Alpha é boa, não é ruim não. Ah, vocês têm quanto de ouro? Acertado, Felipe, nem acreditaram. 1.600 de ouro, filho. 1.600. Além da USP for ser boa, eu vi os caras jogando X1 de USP, velho, uma massa. Mesmo que eu jogar Desert. Tira 110 no crânio. Deitei um. É bom que você tela, David, é bom que você me tela, cara. Deixa o like aqui, ó. Tô vendo, não. Ah. Agora você deixou. Ó, Dave, ó, então, só pra você deixar o like. Ah, mano do... Filha da puta. Cadê meu time, velho? O cara... Ah.
Não, Devon não quer mais que você me entela não, cara. Que você me entela, eu começo a morrer. Mas eu só pego a costa esse caramba. Vou dar uma coisa aqui pra vocês. E aí, beleza? Tudo bem? E aí, beleza? Tudo bem? Deixei like pra todo mundo já, ó. Menos pro Dave, que não deu tempo. Ô Dave, por que você não fica morrendo toda hora, pô? No início, pra ninguém deixar o like pra você. Porque... não, né, velho? Tô sem. Capa nenhum. Pra pegar as coxas deles. Demorar, mano, ninguém morre. Poxa. Peguei um. Deitei outro. Tô avançando. Tá salvando, poxa. Nem vi, véi. Ah, mano. Que pariu, os caras querem ser balbal, cara. Que problema. Aqui, eu não vi esse cara, mano. Meu Deus. Parece que tem problema, véi. Ó aqui, o cara bobão. Puxa o balbal. Eu dou, véi. Normal, cara. Eu peguei esse aqui nem cara, né? Todo meu bike faz isso. Tem um bicho que ele tá lá. Deitão lá ainda, velho. Ai, tinha deitado o cara, mano, ó. Podia aparecer pra nós, né? Deitando o cara. Macro. O Regedit. E o Regedit, ô Felipe. Pode ativar o Regedit agora não, cara. Então essa situação fica muito, mas muito. Eu usei Regedit meu mobilador. Mobilador? Já, nunca ouviu falar não, é? Nunca ouviu falar não. É, né? Aham. Uhum. Você nunca ouviu falar não, David. Que tipo comprou um mini teclado, tem um mouse pra colocar no seu celular. Ele chama mobilado. Ele tá morrendo. Tá vendo isso? Acho que é uma coisa. Eu não sei, velho. Tem carinho pra aí, David? Vai mudar, filho. Não aguento ficar calado, não. Quero xingar. Aí, tá morrendo. Toma, trilhão. Ora, meu filho. Ignorante os trilhões. Ajuda a mim aqui, mano. Ajuda a mim aqui, mano. Toma! Bora! First blood! Trilhões! Vai agora, hein? Deixa eu colete de cota aqui, ó. Você consegue, David, levantar pulando já? Consegue levantar do chão pulando? Cara com nós. Coragem, isso, não dá nem pra salvar.
Dois cap... Dá um tiro aí. Puta que pariu, mano. Que fila da puta cagada, mano. Entrei longe na passada, velho. Toma ruim. Dois x2. Pro lá os caras. Double kill. Deu outro aqui. Até bom. Ficou só o botizinho que eu tinha deitado. Eu falei que tava costa. Deixa eu ver. Mano, não vou comprar uma de roxo. Não comprei arma de roxo. Dropa uma arma de roxo aí, viu? Tá com duas. Dropa a barra. Alguém puxa a capa pra mim. Tô precisando de arma de rush, você quer que eu compre arma? Ô, mentirosa. Tem dois. Tô vendo. Ah, fala que tem dois, ó. Três. Tem mais, chegou a internet aqui pra mim, ó. Não paga a internet, quem manda? Onde paga? Ó, Dave, como é que pega a costa, Dave, ó. Você pega assim. Ah, Dave, me deixa, cara. Isso que eu tô estranhando, né? Minha mira não era assim, mano. Porra, chato, Toda. Ele não dura não, fica aqui dentro. Putinho. Ninguém sabe que você é um homem falando, né, velho? Ninguém percebeu. Putinho. Aí, cara, tá imitando. Escuta. Fala aí de novo, surtada. Aí. Sim. Ô, Rita. Vem aqui. Conversa com o nome da Sustana. Quem é que é? Será que é o aleatório? E cara lá, esse cara não jogava nada. Vou entrar na minha conta, já vai dar hora do X-treino. Ô, Rita. Volta, desgramada. Volta, Rita, que eu perdo a facada. Ô, Rita. Volta, Rita, que eu retiro a queixa. Entra na minha conta. Vou começar o X-treino. Tempo já 2 horinhas. Papá. Para americano, tá? Tanto não. Sim. Papapá. Tá. Quanto dá o tempo aí, eu vou botar a raça da cachorra aqui.
corrida. Volta desgramada. Bota a Rita que eu perdoo a facada. Trocar o personagem. Insano. Botar é hora do show. Alex. Aqui. Volta a Rita que eu retiro aqui. Roupa que eu vou jogar. E aqui só aqui isso aqui agora tá Mac dos Macs. Primo do 4638S. Ah, desgraça do garoto. Vai dar nada. Bora. O cara está preso. Só vermelho, dá pra isso. Ativei o regit. Carai, internet é essa. Acabar, tá com o joia atrás. Foi outro. Double kill. Morri. Pra o que aqui? Comprar uma. Comprar isso aqui. Isso aqui. Quase. O cara esteja atrás não, não é possível não. Não tô querendo isso não. Porque eu perdi minhas coisas não. Pronto, agora. Calma aí, calma. Que? Pode ser. Pode ser, mané. Double kill. Papado. What a kill. Não, morre não, pelo amor de Deus.
Triple kill. Volta, Rita, que eu retiro aqui. 52 já. Eu já vou quitar, filho. Se estende o emulador, vai poder, quer ver? Já. Tá, tá. Mandar o ID já sem andar. Mandou lá já, viado. 80, 14, 23, 0. Pode emulador, pode emulador, pode emulador. Todo mundo drop aí, já. Pode emulador? Volta, desgramada. Volta, Rita, que eu perdoo a faca. Slot 11. É 11? Com slot. Sim, dei slot 11 já. Os caras tá no slot nosso. Não acredito não, velho, que morreu todo mundo, só não morreu eu. Nove nunca, filho. Meu Deus, mano. O cara moveu todo mundo e não moveu eu. Moleque inútil. Ah, como eu tenho ódio de X-Treme. Bacon, bife. Tá ouvindo aí, velho? Tá ouvindo o Rex. Rex. Ô, Rita. Volta, desgramada. Volta, Rita, que eu perdoo a facada. Ô, Rita. Não me deixa. Volta, Rita, que eu retiro a queixa. Ô. Volta, desgramada. Volta, Rita, que eu perdoo a facada. Ô, Rita, não me deixa. Volta, Rita, que eu retiro a queixa. Ah, tá, a gente gravando.
Ah tá, Rita, tu perdoa a facada. Eita, não, me deixa. Volta, Rita, que eu retiro a queixa. Eita, Rita, que eu perdoa a facada. Ô, Rita, não, me deixa. Volta, Rita, que eu retiro a queixa. Aqui. Alô, testando 1, 2, 3. Lote 12. É o 12, é? Tá errado. Esse cara é maconheiro, já faz só nós passar vergonha. Pão, pão, não, pão, pão. Mozão. Não, FZN, FZN. É o da comprar? FZN é boa. Ô Rita, não me deixa. Ô, oh, Botox, viado. Botox sempre morre, velho. Não creio. Não creio. Fala isso não, você tinha morrido pra ele. Tá em live ainda? Ainda. Ô, meu amigo, baixinho. Tag do cara só é um Y, viado. Slot 9, maloca. Nossa, ele é burro, passou slot 11 pra nós. Caralho, nós é o primeiro. Ele falou isso? William Bonner. Que porra de tag é essa? 4 de tag? C4. Oi, lascado. Ô, Rita, começa nunca, filho. Pronto, desgramada. A boneca, tem essa boneca do artista. É boneca de 3 pernas. É. Zubek.
mano. Ah, começar. Eu tava digitando, velho. Que crueldade. XTzinho de sempre. Pai vai bagaçar. Só que não. Acabar esse sistema, não vou jantar. Ele fez assim no logo, amigão. Vai ter só outro nós aqui, ó. Olha lá. Não é um. Zero não entra não, viado. O Zero não entrou, viado. Vai entrar nunca, viado. Eu acho que não vai entrar mais. Ele me matou a última vez, velho. Na última sala, na semana passada, velho. Ele falou que ele lá no grupo, eu vou matar esse Danzinho de novo. Cara, fiquei rodado se você. Fala isso não, velho. Ele matou uma vez na vida. Quer dizer, uma pessoa que ele matou só foi eu na vida. E depois... mas o Sub-Zero não vai entrar não, viado, no jogo? É ele o Teitei, velho. Teitei não mata ninguém também. Caralho, o Sub-Zero vacilou, velho. Achei que foi pro WhatsApp. Teitei é o Sub-Zero. Ele fez buia com 3 kills, velho. Uma do Potok e duas do outro lá. Eu tô falando com a calma mutada, quer ver o calma mutada aqui, ó? Potok Teitei, velho. Falando, ah, que desgraça. Ô, Sub-Zero não vai entrar no jogo não, viado? Então, viado, é isso que eu tô falando. Não é isso mesmo? Tava falando mutado aqui. Acho que ele tava no WhatsApp, viado. Tem uma punição logo no live. Eu tentei só entre eles dois, né? Do lado dele que eu fiz. Vai tomar punição. Jogar em 3 é foda, viado. Não é pro Rusha, não. E o Kevin da 7-3, viado? Que eu pensei que era um. Pensei que era só a gente velha na 073, é o caralho, o Kevin. E aí, mano, bora subir meus pontos. Ô, viado. Ajuda a subir. Trocou de carro, sabe? O que é que saiu? Deixa eu ir. Tô indo pra minha call. Também. Ô, Dan, X3 vai levar retão, viado? Que vale, né, que os caras pra... Eu tô aqui. Não vale. Yeah. Ai, não era pra você falar com o Zé não, velho. Daí eu excluí ele falar que ele não entrou na partida, velho. Nossa, que desumilde de vocês, hein? Mas vale e não vale, velho. Os caras falam que não vale só pra eles usarem, velho. Quem era cair aqui, viado? É LPzinho, não é? Não, é FZN. FZN? FZN que é pra nós. Só que a gente trocar de carro. Cansaram de morrer, meu parceiro. Tem K98 tributário aqui, lógico. E capa 2. Pode também não, K98. Pô. Poxa, é doido, né? Da SHS assistir não, doido. Scott não mandou nenhuma proibição lá também não, filho. Pega essa porra e matou tudo. Correndo e sobrando. Pega tudo isso. Vai então, querida. Ô, Berlim, aqui é a tua arma favorita, viado. PSS tributário. Enfim, no cu, viado, tá esse roda. O cara tá falando na maior humildade, velho. Ele tá em live, ele quer se achar pros caras da live. Não, fica me achando não, fica me achar pra ninguém não. Qualquer dia, tando em live ou não tando, ia falar a mesma bosta. Só falo merda. Ô, Rita. Volta, desgramada. Volta, Rita, perdoa a faca. Ih, Berlim, tá? Seu teclado tá começando a dar pra ouvir já. Tá começando. Significa que tá velho? Ouvida. Tô sem jogo. Volta, Rita, que eu perdoa aqui. Tem jogo, Sub-Zero? É o quê? Tem jogo? Tô com 3, hein, mano? Drop 3. Fazer não, tem muito loot aí, né? Pra ver quanto é que vai ficar. Vê se esse aqui, Belim. Não vou nem responder você não, porque eu já respondi o Barry. Tá aqui, ó. Vai. Vou nem falar com você, porque eu já falei com o Barry. Dá mais um, tu tá com pra te fazer gel, vai ficar com 2 dificuldades. Dá uma raiva, velho. Ô, jogar do VSS, vou jogar do VSS. Todo mundo. O cara também tá de pet. Ô, Dani, dá uma mochila aí, viado. Dá uma mochila aí pra me jogar do VSS. Tá bom, então. Porra, como é que eu vou te dar mochila assim, minha mochila, tá certo? Dá mochila aí, ô, se você quiser pra me jogar de VSS, viado.
Pra carregar esse MG, senão não carrega nada, velho. Vem. Chega aí, Sub-Zero. Ô! Oh, Sub-Zero! Sub-Zero! Ele tá aqui, ó. Tem uma. Vou ver se ele tem agora. Tem mochila 3 aqui, ó. Vou pegar, vou pegar. Tem mochila 3 aí, Sub-Zero, deve ser? Esse careca não fala não, é esse careca. Ô, blindado. Blindado. Fala tudo. Tem mochila 3, você? Você tá de mochila 3. Ô, Rita. Volta, Rita. Vou tirar, coisa aí, a escola. Deixa que eu tiro, deixa eu tiro. Meu Deus, hein? Que? Eu vou tirar nessa foto. Não, pô, eu fui ver se tinha radinha, eu não vi nem nada e eu meti o pé. Tem radinha aqui, meu parceiro. Tem um gel aqui, filho. Coreia 2 e mira 2 sobrando, velho. E uma granada. Tem radinha aí? Vou pá, tô com 2. Tô com 3, tô com 3, não. Ah. Upei não, tá aí. Ah, vai voltar pra clock, só vim no tio aqui pra ver se eu achava outra barra, tiver. Tá. K2, quem tem já dropa o K2, eu vou upar o 3. Nem de colete. Dá-lhe uma, dá-lhe duas. Não, vou aqui, velho. Você acha que eu não sei que você tentou esconder seu capacete ali, não, Everly? Eu não. Não, não tentou não. Dropa. Você não tentou pegar ele no bagulho. Que dano, aqui em cima do container. 20 balas. 20 balas de bate. Daqui a MP40 eu quero o atributo da MP40. A barra, tio, deixa eu falar, cara. Ah, só que faltava mesmo, atributo da MP40. eu falei, quem achar MP40 eu quero, e atributo é. Também quero. Tu tá aqui, ó. Atributo da MP5. Ah, deixa eu ver. Dropa SMG pra mim aí, viado, vocês aí. Tô com 100 só. Tem umas drop que eu vi aqui, ó. Será que vale a pena ir pegar? Os caras sabem que nós tá aqui, ó. Caí na mina de alguém. Tá. Vou pegar essa. Ih, esses caras foram pro Portinhoca então, velho. Porque eles não desceu. Isso. Nós literam mal, vou também. Esse VD eu vou pegar. E tem coisa atributada. Tem o quê? Tem colete não, velho? Eu tenho. Não. Escato, só tem escato no drop. Tá. Alguém tem o estoque aí? Estoque pra VSS, viado? Estoque. Estoque pra VSS. Ô, Bero, você nem fala que tem colete aqui na sua cal, viado. Não tem colete não. Estoque para VSS. Eu lutei aqui não, eu só lutei no bagulho. Quero ver o Potok, galera. Ele não matou e nem morreu ainda. Quantas granadas aí? Tô de olho nos caras aí. Tô com granada. E tu, Benny? Tô sem granada, sem granada. 2 gel e 0 granada. O nome desses caras também é tudo estranho. Faneto, velho. Qual o nome do cara? Quem tem 130 SMG pra dropar 30? Dali eu uma. Tenho. Deus. Ah, não tenho. Tô com duas granadas. Tem uma bala de SMG aqui, Bernie. Dropa a granada aí. Uma granada aí. Marca aí pra mim que tô sem. Quero só a boca 2 com a tiza. Eu peguei. Mas tô sem granada, me dá aí. Falar nada. Tá com uma. Ai, cara.
falar. Tá com uma não, viado? Tô com uma. Tô com uma agora. Eu peguei uma, tô com uma. Não vou jogar nada de novo, viado. Fala alguma coisa de NPC que quiser, nem fala, né? Tá doido, tá cheio. Revi, viado. Tô precisando também. Eu peguei a tributa agora. Pega a granada aqui, Burn. É, tu loteou dois. Pois aí que eu vou pegar. Marca aí que eu pego. Pé. Pega esse kit aqui, viado. Pega esse kit aqui, ó. Dropei kit aqui. Pega esse kit pra derramar mais esse MG. Peguei. Aqui dentro, viado. É louco. Vou pegar essa granada aí, deixa. Vou ficar embaixo, em cima não. Eu tenho a NPC que tá sem atributo. Eu vou pegar essa munição. O Scott tá assistindo? Te reassistindo, Scott. Manda um oi aí. Ele vai ficar assistindo de surpresa, viado. Como ele vai ser essa da esquerda? Fica ali embaixo, viado. Aqui, tô aqui. Ah, tirou em mim, vem. Tá sozinho aqui. Como é que o cara pulou aqui e vocês não escutaram? Sobe outro, Bizek. Você tá indo sozinho, viado. Sobe, viado. Subi. Ah, velho. Já pra não. Joga granada, já viu? Faz granada brugada. Eu vou me matar mesmo, viado. Ah, velho, eu não vi esse cara, mano. Eu entro, não, cuidado. Mas como é que essa granada caiu aqui dentro, viado? Ah, mentira, viado. Mano, olha aí. Ah, viado, como é que... Ah, não. Deu, velho, deixa eu ver. Fica essa granada, foi Sub-Zero. É o Sub-Zero. Deu capa. Tem uma aqui, ó. Tinha gel na janela, velho. Não sei como tinha granada. Fudeu com essa coisa da tributa. De capião. Pera. Deu B1. Peguei um. Deu pro outro. Bota mais um. Finalizado. Finalizei também. Os caras. Tô sem gel. Em vantagem, viado. Pera, não, beleza. Aí, cai. Morre não. Nunca matou ninguém! Bicho da cabeça de. Chega no outro squad, o Sub-Zero. Só vaza pra guarita, velho. Corre pra guarita direto. Os caras em vantagem da perderam. São muito ruins. Não, velho. Direita ou esquerda, velho? Tô vendo aqui. Não vai pra direita, velho. Você quer sair cortando todos os bagulho? Os caras em vantagem perderam ainda, velho. Meu Deus, muito ruim. Ah, viado, a granada bugou, viado, na moral, mano, a porra tava trancada com gel a janela, velho. Se o cara bater de frente, velho, você vira, abaixa a cabeça assim, viado, que blinda. Caralho. Acho que o Shield até é capaz de voltar neles, viado. Porra, o Sub-Zero tá numa guarita, viado. Ele tá tremendo, eu acho. Tá nervoso? Sim, velho. Eu tô muito puto com esses caras, viado, na moral. Meu Deus, cara. Que bosta. Tô com fome. Ah, não, velho. O gel tava... Ah, velho. Aquele gel tava tampando a janela, velho. Como é que o cara tá com a granada lá dentro? E ele me derrubou ainda. A granada... O outro ele derrubou nós dois na granada, viu? Eu não caí, viado. Eu não caí por causa que eu tava de colete 4. Ô, viado, vocês viajaram. O cara pulou lá embaixo, o cara de branco, vocês nem escutaram o cara, viado. Eu escutei, viado. Falei, cara. E na hora que ele te atirou, ainda eu falei, viado. O cara tá aqui, ó, do nosso lado. Eu tava com 20 de HP, viado. Quando eu pulei, ele só me deu 2 tiros. Cara de VSS, desgraçado. Tava longe da casa, velho. Quem tá longe que levou tiro e aí depois. Você que tava no Harry Potter, não era? Eu tava luteando. Então, velho, eu falei, aí você levou o tiro do lado do Harry Potter. Já era Sub-Zero, os caras vão. Olha que pronto, velho. Não vi, não. Tá, chama o drop. Chama aí no cantinho, velho. Chama, não. Na portinha. Chama bem esse cantinho pra cair diagonalzinho aí, ficar em pé, velho. Chama. Na careca, viado, na careca. Não, joga pra ele, não. Ô, oh, é capaz de o drop morrer, viado, se cair na cara do Sub-Zero. O drop vai partir do meio, viado. O drop vai partir do meio.
Nossa, já chamou errado não, cara. Acertou. Ele chamou errado. Ah, velho. Ah, não, velho. Granada bugada do caralho, doido. Vai se fuder. Como é que o cara derruba eu num quarto e sub-zero no outro com a granada? Acho que o cara tá aqui no telhado, velho. Aí furou o telhado, caiu lá, matou todo mundo. Tava com vazamento mesmo, eu vi, velho. Tava com as goteiras lá. Eu tô maluco, velho. É impossível. Mas achei que só passava a gota d'água, mas passou até lá. Mas tava com as goteiras. Insana. Colocar meu celular pra carregar mais não, eu quero que se foda. Mexe, viado. Tá dormindo na porra, viado. Puxa, 3, velho. Apaga esse drop, você viu? Que é isso? Tô com fome. Nossa, não fizeram mais na camada, viado. Se não fizeram essa coisa. Vai ver os caras tão de baixo, viado. Eu colocar gel. Bota a cabeça assim pra o tiro voltar nele. Mas tira o boné, viado. Essa opção, velho. Que pariu. Os caras são já tô fudido já, nem. Acho que vou correr pra... Vai, a hora de ir agora. Ô, oh, eu tendo vi o potão aqui, viado, matando nem morrendo. Ah, viado, tá travando agora. Sai com o potão. Cabaninha pra arrumar, viado. Acabando. Mas limpou a careca, viado. Eu falei que dá pra ver o PU feio aí. Entra dentro da cabana e te vê, não, viado. Acho que ia pegar mochilão. Um loot aí, bonzinho na vida. Uma USP e uma. Caralho, tu tava lutando esse loot dessa distância, viado. Olha a distância que tava com o loot do jogo. Esse cara ainda ficou bom. Ah, viado. Ele não vê não assim, viado. Mas esconda a careca. Que blinda. Mas tá brilhando. Você vai costas, Bia. Você tá vendo os caras tirando de silenciador e costa, né? Qualquer... Não apela não pra estratégia secreta não, viado. Não apela não. Só se for. Só quando eu tiver quase morrendo, fala é, comigo. É, última ocasião, viado. Você vira a cabeça assim pra baixo que o tiro bota e volta. É bom. Mas usa essa estratégia pra lança, viado. É bom, deve ser bom também. Será que defende mesmo, viado? Sim, viado, volta no cara, é certeza. É que nem cama elástica, viado. Não sei se defende, viado. É blindado, porra, né? Não, não, mas pro lança eu acho que não sei não. Ah, vai sim, pô, não explode não, volta de volta. Quero um colete, viado. O Sub-Zero tá naquele de medo, filho. Pode tirar até o capacete, Sub-Zero, nem precisa, viado. Não. Vai por aí não, pela esquerda, Sub-Zero. Eu quero porque quero colete, filho. Colete em 3. Relaxa. Ei, direita, cara na sua direita. Não foi dar um capa num, deu capa no outro. Aí só nem levantei tudo pro lado. Final de jogo nem é só Barret, velho. SVD, Barret, K98. Você é doido, meu amigo. Taca 2. Tô lagado, viado. Taca outro gel aí, viado. Taca outro gel. Cara, um ali na direita. Um da direita tá de barra, tia. Esquerda. É o portal aqui, é. É no ilão, mas não parece que... Aí, o portal aqui que tá vivo aí, não. Já tá peso. É, ele não. Terceiro lugar, viado. Tipo, tá? Não, terceiro não. Quarto. Quinto. Foi quinto. Volta, Rita, que eu perdoo a faca. Caralho, velho, aí pra ter o cara pra criar logo as 3 solos, tem que ficar revezando. Aí é foda. Ô, Rita, volta, desgramada. Volta, Rita, que eu perdoo a faca. Ô, Rita.
Manda então se ligar pro Scott pra ele mandar a próxima. Se ligar pra ele. Ele já tá ligando, eu acho, aquilo é. Volta, Rita, que eu retiro a queixa. Ô, Rita. Volta, desgramada. Volta, Rita, que eu perdoo a facada. Ô, Rita, não. Volta, Rita, que eu retiro aqui. Tô te onde já tem gente já, Scott. Ô, Rita. Volta, desgraçada. Volta, Rita, que eu perdoo a facada. Horrível. Viado, eu não sei como é que não ficou em quinto, viado. Volta, Rita, que eu vou te retirar. Volta, desgramada. Volta, Rita, que eu perdoo a faca. Rita, não. Tô passando, Romano. Volta, Rita, que eu quero. Engraçado que quando eu mandei, ele ficou me esculhambando. Fala, pouco chão. Por que, que eu morri essa partida passante? Ai, o que é que eu tô a ver, meu parceiro? Meu amigo, se eu não quero ver, nem quero ver. Eu lá quero ver você dançando, ó. Pam, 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 pam. Volta a Rita que eu perdoo a faca. Volta, Rita, que eu retiro a queixa. Volta, Rita, que eu perdoo a faca. Scott morreu, foi? Esperando ele. Scott morreu, Scott? Doze, botei errado, foi mal, tututu. Mandou, mandou já. Vai entrar aí, Barry? Tá. Oitenta. Trinta e seis. Novecentos e seis. A lenda. Rita. Bota a Rita que perdoa a facada. Ô, Rita, não me deixe. Volta, Rita, que eu retiro aqui. Os caras se achando, filho. Se achando é foda.
É feito uma folha, chama no cineira. Os caras tava esperando nós, né? Primeira vez. Os caras viram, começaram rápido. É, porque tava faltando só nós, por isso que eles começaram rápido. Eita, é o time do 7 aqui, ó. Fala tu. Tá esperando não, pô, foi que deu a hora essa agora. E, pô, cara... Uma porra, Vieira, só tava esperando mover você pra começar. Aí atrasou os caras aí. Você acha mesmo que se fosse começar Scott, na hora? Boy, o Scott é todo boi, velho. Poxa, começaram com coisa de novo, foi? Não é purgatório, não? Tanto faz, qualquer jeito vai ser duas clássicas, duas bermudas e uma purgatória. Pô, esqueci de jogar de novo, mano. O cara da FZN pulou agora, velho. É, tá rodando. Beijinho. Isso foi pra... Ô, tem gente na RIM não, filho. Pô, vamos pegar o tiro lá, matar os caras. Bora, bora. Ô, Belly, direto, viado. Direto. Então, ficar olhando aqui do telhado aqui, qualquer tem cara, tem cara. Tem não, tem não. Você sabe que não tem, viado. Por que você vai cair? Por que você tá caindo aí, viado? Porque eu preciso de cara. Disfarce, viado. E essa mochila 1? E esse cartucho aí que você pegou, viado? Caralho, o cara olha tudo, viado. O cara custa da cartucho. Ô, viado, você aí não é seu não, ô. Careca. Sub-zero. Sub-zero não, aqui é tudo meu, fi. Foi uma granada ali, ô, moleque, vai estourar agora. É, eu peguei o cartucho 1, viado, ele tá chorando. Não é nem cartucho 2, é cartucho 1. Berrinho fake aí morreu. Não está sendo tributado. Volta, desgramada. Volta, Rita, que eu fiz o ataque. Vem, Maria. Eu perdi a arma, eu dava a outra. Deixa eu pegar esse cara aqui. Ó, vai ser as tributadas então. Era arma de rush. Era arma de sol. Era arma de rush, né, cara? Ah, Leozinha VSS. Cara que usou comigo a maior FDP, mano. Papá. Jogar ruxadão, pô. É, velho. Eu já falei isso 10 vezes, isso é absurdo aí. Fala mais um, fi. Se tem um careca, não tem. Ah, foi mal, velho. Só não entendo, viado, esses careca aí. É foda. Não é não, Sub-Zero? Eu não cacho. É uva agora, cacho de uva. Eu quero gel. Tô com um gel que o pinguim dropou, agora não veio gel pra mim também. Né? Bora rir, né? Renegando, né, Uber? Renegando. Mano, eu só quero ter. Cobrar os caras de Rinan. Olha o Potok, viado. Matou um, vai brincando. Esse bicho ele. Rapaz, ele vai morrer, velho. Ele estuda, deixa esse cara, mano. Caralho, tô com 10 inalador, é? Tem um ocupador de coisa aqui, ó, de 6. Tem lá embaixo também, usa aí, velho. Usa assim. Não, ainda não, falta 20 segundos.
Cara, era pra ter um upador aqui, viado. Ô, eu vou nadar pela esquerda aqui, viado. Vou lá no fundo. Aí eu vou tacar uma granada lá na casa que vou derrubar três. É a hora que você ruxa. Tu vai lá no fundo, né, mano? Tu é um peixe, é? Não entendeu. Ainda bem que eu não entendi que é, foi Maria. Tu é burro, é, velho. Eu acho que os caras não veio pra cá não, viado. Mas que eles pulou de começo com nós, pulou. Pulou, que eu vi. É, eles estavam em 4, né? Eles tem mão ainda, né? Eles não veio pra cá não, viado. Esse país foi lá pra eles. Eles eram aqueles caras que estavam com a prancha, eu vi. Visão, viado. Tem um outro sim bom aqui. Eu tô com a dor de comer, tipo, eu sei. Oxi, bateram katana, viado. Foi vocês? Caraca, tu escutou daí, mano? Não, eu tô de panela. É, do meu lado, eu escuto. Foi eu não, viado. Fui eu, viado. Foi mal. Sem querer, velho. É o Barry agora, eu tô vendo lá. Tem bipod aqui, velho. Não, Coreia 2. Coreia 2, velho. Aqui é mó roubado. Barretão. Tão nesse bundão. Ó, o barretão, tão. Tem 12 novos aqui, ó. Cadê? Marca aí a 12, cara. Em cima da casa? Não, tá marcada a coronha e a 12 nova tá ali, ó. Tem dois que piquem. Deixa essa 12 aí pra mim, outro, cara. Oh, o contato não morreu, velho. É porque nem trocou mais bala. É verdade, só matou aquele lá mesmo. E o cara tinha caído a internet, velho. Com certeza, velho. Ele deve ter matado aqui, ó. Ainda tá tudo bem. Ainda deve ter dito. Dei 3 peitos ali, galera. Bora, ruxa. Ih, era só isso. Sim, tava parado. Ele tava parado. Os caras. Esse botão aqui, ele é velho, vocês já falaram com ele? 75G. Tá louco, nem adiciona, velho. Você não é um cara com nick pot. Ô, 70 bala de 12. Ô, antigamente eu. No começo do jogo eu me achava, filho. Eu pegava 200 balas de 12 e ficava me achando. Caralho, velho, eu tô com 200 balas de 12. Aí meu amigo, né, que tava me ensinando, ele dizia, caralho, sério mesmo? Eu achando que eu tava impressionando, né? Sério, pô, sério, eu tô com 200. 200 não, mas umas 80, eu andava. Achando que era muito. Tem barrete aqui também, ó. 200. Deixa a bipod, acho que nem tinha, no começo acho que nem tinha como botar 200 balas. Bipod, estoque 2 e pente duplo e P40, velho. Tá feio, pera. Melhor em 100. Aonde, Danilo? Ainda, na onde que eu peguei a barra, tio? Vou ver se tem o bagulho de fazer emote aqui embaixo, velho. Fica nenhuma dessas três fazer. MP... Não tem. Mó boa sacar o último show, coloque no último show. Tem colete 2 e P40 aqui embaixo, Berlim. Ah, viado, cadê os bagulho que tu falou, viado? Que tinha? O Berlim pegou tudo ali, viado, com ele. Tá tudo aqui com o Berlim. Porra. Deixa Berlim pegou. Sobrou nenhuma coisa não, Berlim. Sobrou, viado, dá balbal. O Berlim só não pegou o pente 2, ó. Tem um 4 de J. Tô sobe de já. Tô com 3, se alguém vir bala de alp, fala, velho. Você tem na mochila aí, viado? Ai, caralho, meu. Você tem bala de alp na mochila, Danilo? Tô com 28. Dropa aí, pai. Fuder, ligeiro, bem ligeirinho, só pra ver se dá certo, viado. Vou pegar outro pra dar. Tô vendo bala de alp aqui, Danilo. Tô vendo bala de alp aqui, ó. 10 balas de alp sobrando. Caralho, Berlim, tu é. Quer ser humorista com você, velho. Você riu, viado. Você botou a calça pra rir, que eu sei. Caralho, velho, eu dei tanta risada, mano, que eu quase chorei, viado. Eu sei, viado. É, mas isso aí não é nada. Acho que caiu um drop, eu acho que caiu um drop aqui, ó. Caralho, velho, um pouquinho pro lado. Quem foi que usou essa porra aí, mano? Ah, eu pensava que tinha usado o meu aqui, eu pensava que tinha usado o Sub-Zero, velho. Eu ia chegar o Sub-Zero, velho, que eu tô esperando aqui fechar pra usar. Não tá longe não, né, o filho do ano. Eu tô esperando fechar pra me usar esse aqui, pra ver a outra. Cadê o Sub-Zero? Dropa aí. Pega aqui, ó. Valeu, mano.
Marca aí, acho que vai fechar bem aqui, se quiser. O caralho, o cara marca o meio da safe, viado. Ele acaba com a estratégia. Cara, o Sub-Zero tem. O Sub-Zero tem a bola de cristal, viado. Ele sabe tudo que vai acontecer, velho. Vai fechar. É a próxima, pô. Eu vou ver aqui. Eu vou... O Sub-Zero. Não, é aqui, ó. É na onde que não tá dungeon, não onde tá dungeon. Eu não vou nem brincar por causa que o Sub-Zero tem a bola de cristal. Aí. Vê o futuro, viado. Sabe tudo. Isso. Calma, me espera, cara. Vou usar aqui ainda. Não tem nem como, viado. O cara marcou o meio, eu vou marcar onde? Tem que marcar um lugar mais longe. Não tá sendo fogo, viado. É aqui, ó. Eu marquei o meio. Escola ali. Eu marquei, né? Onde que tá a dungeon, viado. Aí, eu vou ver agora, relaxa. É na escola, aí, na escola eu marquei, viu? Olha, ó. Escola Pushnog. Ah, acertei, viado. Aí, ó. É onde eu marquei. Onde que eu marquei aqui, viado? Negativo da tirolesa. Eu falei pra nós falar, viado. É, mano, é bom saber, tá bom. Não, viado, eu só marquei na onde que você não marcou, eu não ia... Eu não, tá bom, tá bom. Espera aí, mano, na moral. Espera aí. Pode ficar brincando de safe aí, ó. Não, mas é pra ver logo, né, pra não se adiantar, ó. No final, eu vou te esperar na safe, vou esperar fora da safe, nada, alguém... Bora de jeep de novo, viado. Sério, falou aqui, né? O Sub-Zero encontrar quatro caras e ficar... Ou ficar no aberto, girando, esperando os quatro caras tirarem. Vem, Sub-Zero. Vem, Sub-Zero. Espera aí. Eita, porra, tem muito cara lá já, ó. Olha os airdrops lá. Ah, tem cara marcando lá mesmo, viado. Pô, quero ver o potoque, viado. Sub-Zero, é pra você ir buscar o Barry, John. Ninguém fala. Não vai mais não, viado, vai mais. Não vai nem fuder. Mas é inteligência, né, caralho? Oxi, caralho, viado, o Barry tem um pouco super elétrico, mano. Tem condição de andar com o Sub-Zero, não, viado. Caraca, filho. Pé skin que tá dando azar, viado. Tem cara em cima. Vou chegar no Jeep aí em cima. Ah, viado, nossa cal, os caras tá, viado. Fudeu agora pra nós chegar lá. Fudeu não. Se nós tivesse avançado a rotação pelo por onde nós avança, filho, nós tava melhor. Safe. Não, nós já tava lá, viado. É. Olha os carinha ali, viado, tudo parado. Calma. É carro, viado. É carro, viado. Eu achando que era um cara agachado. Tô tretando. Caralho. Tretando, eles tão atirando em nós, viado. Yeah? Aí, eu pensando que eu ia pegar um costinho aqui, ó, com 20 de vida. Valeu. Você ia pegar um costinho, você ia pegar eles atirando em nós. Tá tirando o carro, é. Eu vou estourar o carro deles, viado. Esse tá mexendo comigo. Tem cara aqui, ó. Bora rushar nesse aqui. Rushar nesses drop aqui. Vem comigo. Mano, se o cara achar avançar aí, fodeu. Só vem. Nem sabe nós aqui. Vem. Puxa com a aberta a treta deles, viado. Granada. Vem, granada bugada. Deitei um monte de gente aqui. Tem dois caídos. Deitei um capa. Beleza aqui. Boa. Potoque, viado. Aqui dentro da casa, ajudando. Matei o potoque. Derrubei de novo. Lancei. Só que eu tentei, viado. Lança aqui. Eita porra. Calma. Tem lança aqui, Danilo. Tem AWP aqui, tem AWP aqui. Vou entrar pra dentro de casa, velho. Vou pegar a AWP. Eu sinto que eu vou tomar pra cima do morro. Eu não consigo sair mais daqui, velho. Peguei a AWP. Eu cavei minha morte, velho. Esse que consegue atirar naquele cara ali, velho. Vai pegar o lança, Danilo, você? Vai nem pegar. Não sai mais vivo daqui, não, velho. Nem capô. Tem lança aqui, tem muita munição de lança. Pega Sub-Zero. Avança pra escola vocês aí, viado. Ou pra casa L. Pra ruxar nesse. Avança em casa L. Tô sem granada. É, não, é melhor nós ir direita, viado. Que não tem ninguém marcando nós. Mano. É verdade, melhor subir logo direito. Tem sim, tem cara direito sim, que ele me atirou. Ele tá aqui em cima. Ah, tá. Viado, não tem 20 segundos, viado. Tem granada aí logo, viado. Tô sem granada. Então também não.
Onde é que tá os caras, caralho? Tá em cima da casa. Tem não, pô, tem não, tem não, tem não. Ixi, fudeu, tem cara lá em cima do bolo já matando nós. Foi isso, o cara que tava aqui, mano. Pois é, falaram que tinha cara aqui. Ei, tava marcando eu, filho, me deu, deixou com um de vida. O drop aqui pra dar curva, o drop pra dar curva aqui, ó. Tô pra esquerda, eles. Pegou lança, Danilo? Peguei, peguei. Deixa eu jogar o jeito, pra trocar, só leva na safe, então nós troca. Ô, matei o potão que o TNT, viado. Não, o potão. O cara acabou de morrer aqui, viado. Eu matei o TNT. Cara na antena, dei capa, um tiro. Cuidado, não caiu. Um tiro aqui na antena, um tiro aqui, dei capa. Calma. Viado, nós tinha errado mesmo jeito, nós tinha errado, viado. O bagulho não é olhar tudo. Ah, velho, tomei desse VD na cara, velho. Tô couve no gel, vem. Taca gel, mas taca outro. Cuidado, tá no tomate em cima, velho. Tomate, tomate cima, Danilo. Você nem falou que tava lá pra cima. Não, mas tem... Eu não tomei dele não, mas... Eu só falei que... Eu tô na positiva aqui, viado. Tem. Bora pro direitão, então, é o jeito. Vem logo. Por aí vai dar bosta. É, por aí vai dar muita bosta. Dropa o capacete aí, viado, eu tô sem, dropa aí vocês. Ah. Tá bom, então. Esse bicho ele quer tudo também, né? Mochilou o capacete aí, munição. Tem um padrão, tô de colete, 2 capa 2. Você não quer falar que nós é mobile também, não, é, velho? Quer o quê? Mas é mobile, viado. Ô, você não pegou a bala de alpha pra mim, não, velho? Na moral. Eu peguei. Eu tinha pegado a alpha e eu larguei fora. Dropa aí, Bruno. Tô sem granada, viado. Pode dropar que eu tô indo seguindo, viado. Tem que ir na casa verde. Porra, é 30, viado. Caralho, jogou nice. Tem que ir na casa verde. Vem cá, bora com o boss, cara da casa verde. Não, vai na esquerda, não? Viado, quando é. Então bora. Tem um na pedra e um no drop, viado. Bora com o baile da casa. Bora avançando, viado. Tem que avançar no gel aqui, ó. Avança, se não atirar, não avança gel, viado. Tem cara na negativa da esquerda aqui. Isso. Caso veja, tem ninguém que eu tô vendo. Essa poção tá top, essa poção tá top aqui, essa poção. Pega essa pedrinha, Danilo. Aqui, raja comigo. Raja aqui, Danilo, raja o gel preto. Tem 90. Dá bem com lança. Caramba. E aí? Joguei massa. Matei, derrubei também. O outro tá na antena aqui, sozinho. Joguei massa. Pegou não. Segura o lança, gasta não, é só um. Cuidado. Matei, respeita, filho da parede. Isso aí. Zero gel. É um 7, viado. Achei aqui. Pega o pé com o Mario, viado. Tô com 3. Achei já. Tem cara na frente de vocês aí, viado. Marca eles positivo, aí pra mim. Positivo, 100. Derrubei 2 aqui em cima. Avança. Tem nada de dano pra finalizar. Matei os 3. Boa, isso aí. Caralho. Nossa, eu sou só mesmo. Opa, meu pinguinho. Respeita, 6, 7, 11. Ah, nem tem pontuação, Zé. É. Boa tarde. Pam. Quer ver, né, ser expulso porque não vale baixo? Volta Rita, que eu não tô ficando. Ô Rita, não me deixa. Volta Rita, que eu retiro a queixa. Volta desgramada.
Bota aí, que eu tava tocando. Tá, tá. Volta, Rita, que eu perdoo a facada. Ô, Rita, não me deixa. Volta, Rita, que eu retiro a queixa. Tá, Bowery Alley. Comentarista. Dublagem. Dublagem. Tomar no cu. Bota desgramada. Os caras não vão trocar por nada. Vão tomar só capão. Corre agora aí, vacilão. Purgatório. Leitura. Iago. Começar nunca dos 10 minutos de intervalo. Volta, desgramada. Volta, Rita, que eu perdoo a facada. Ô, Rita, não me deixe. Volta, Rita. Um careca aqui.
Tem vários. Caralho, mano, começa nunca, doido. Pelo sonho. Nossa, para de jogar. Já tá lotado. Começa nunca. Começa, fica, eu tô com fome. É. 3:30. Oi, tá. Volta desgramada. Boa tarde, até que eu perdoo a faca. Qual é o nome da guilda? Barcelona. Barcelona FC. FCB. Para. Começa no... Tira esse seu slot. Já sei aí, entrei errado, moleque. Demora da porra, irmão. Demora da desgraça. Ô, Rita, eu te perdoo. Tá desgramada. Volta, Rita, que eu perdoo a facada. Ô, Rita, não. Volta, Rita, que eu retiro aqui. Pam, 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 param, param, param. Começa nunca. Começa. Isso. Aleluia. Começa nunca, filho. 40 minutos de intervalo, né? É um jogo de futebol, é? Jogo de futebol é 15 minutos. Faz o mesmo tanto. E olha, assim não é mais. Acabou, a sala acabou 10h48 e quis começar depois de 7 minutos, meu. E aí que nem cansa, eu vou jogar, imagina se cansar. O cara quer ser contratado pela 073, tá? Aí não tá na falência não, meu. Esse cara da Y aí, viado. Eita caralho, como é que nós vamos chegar lá, viado? Eu vou pular nessa ruinha aqui, eu vou ver se acho um carro. Brasília, pô, bora ruxadão. É, já pulei. Sempre tem um carro bem aqui, velho. Bem aqui, assim, onde você tá aqui. É um Jeep ali, velho. Papo 20? Não, eu achei. É um carrinho de uma pessoa, duas pessoas, velho. Se aí. Vou morrer, velho, tem cara lá em cima. Esse bagulho aqui. Cara, onde, velho? Pera aí, se quiser, se bicho cair pegando a arma, tem um tá bugado, filho da puta. Vou voltar, velho, tem cara na outra pedra ali, velho, pra trás, velho.
Esse bicho. Pronto. Ô, Bernie, me dá uma arma aí, velho. Pega aqui, viado, tô cheio. Pega. Chegou mais duas, tá? Já tô puxando o bonde, Deus. Vai, vai, dá carona aí, cuidado. Vou dar aí. Fica aí nessa pedra aí da frente, ô Prey. Vai lá, puxar o bonde, vai. Eita, tem cara que eu cansei. Ah, tá todo fodido agora, viado. Põe aí, Danzinho. Bora ver que o Danzinho tá com. Tá com. Ah, velho, vai tomar no cu, mano. É game a kill. Toma, trouxa. É tá aberto aqui, viado. Tô indo, tô descendo. Saiu, velho. Tá de SVD, viado, não desce. Dei dois tiros no peito. Derrubei. Finaliza. Boa, aí, seis. Pressa onda. Era dois, velho. O Jovinho aqui e os outros dois devem estar lá no meio já, velho. Esses dois peitos, né? De 12, velho. Tá brincando com o melhor do mundo. Olha lá o Jeep lá embaixo, velho. Nossa, veio loot aí desse fugido. Ah, velho, que ódio, velho. Rotação desgraçada, velho. Bora pegar o Jeep, bora. Vai pra lá. Ô, bora todo mundo se matar nesse barril aqui, viado. Os caras não vão entender nada. Deixa eu pegar esse ponto aqui, uma coisa, miado. Os caras ganhou isso a partida passada, já tava se amostrando aí, achei fácil. Quem? Retrasado. Ah, oh, FZN? Não, os caras do zero foi FZN. Oxi, foi FZN que é a primeira partida, a gente jogou a segunda e terceira. Não sei não, só sei que tem uns caras falando isso, achei fácil. Ah não, eles estavam coisando por causa da... É, daquelas de briga caos, ticão, velho. Eles caíram no observatório, parece. Ah. Aquela caos, viado, aquela que tem uma menina Renata. Passaram aqui. Daquela... Eita porra, tem cara que. Chega bonito. Deve ser o resto, viado, daquele time, velho. É dois aí, se for o resto, é dois, velho. Matei um, foi? Foi, por isso que também não me deixa em paz, mano. Dá pra ir pelo peso, velho. Eles não estão nem esperando. Capa, de cá, caralho, que capa, sem pico. O cara que vai pular, sem pá. Se ele pular, eu pego ele aqui, vai lá. Tem uma granada, calma. Vai, bugado. Tem escanto. Ih, tem cara lá calma, em cima. Calma, Bane. Ah, velho. Deu? Ah, me matou dois. Era só um, também matou os dois. Caralho, ele tinha 5 gel, viado. Eu tô sem capa, o cara me deu trilhões, é meu capa dando. Verdade. Tem a GG ali, Berlim, tô com dois. Mas arrancou do Berlim também, viado. Olha o cachorro chato da porra. Eita porra! Bacon! Ah, quem foi que tomou trilhões? Fui eu, meu capa aí. Aí, pessoal, matando a causa aí, viado. Essa causa, eles estavam falando essa causa. Bora Brasília. Tem cartucho sobrando ali, Berlim. Quiser ir ruxadão, velho. Cadê esse quadro de vocês achar mato? Vou morrer também. Sim, que é bom, mano. Tem na esquerda lá, eu acho, o Sub-Zero. Eu ouvi um cara, não sei se ouviu. Mata, 12 velha, viado. Sub-Zero bufou. A internet Sub-Zero. Saiu, né? Caiu não, ele começou a ler de novo. Fazendo um bagulho aqui, tá ligado? Vem aqui dentro. Tem o que aí dentro? MP. Vou pegar, tô de 12, velho. Benito, tá de que arma aí pra trocar em VSS, velho? Vocês acham que eu jogo de VSS, é? Mas você tem que jogar. Qual é o próprio de VSS? Vou dropar minha escasinha nunca. Berlim com a roupa do Black, make roupa do Black. Porra, volta aqui, escramada. Dropa a coronha aí. O Barry nem avisa que vai pegar. Tô entrando dentro do trailer, no time MP40. Ele vendo ou entrando? Tem que avisar. Não vi não, eu tava olhando pra trás. Olha, é dois, velho. Vem logo que o outro tá separadão deles, velho. Tá os dois aqui.
É a casa amarela? É. Tá não aberto, não. Casa amarela. Tem granada? Sem granada. Não. Tem. Zero vai dar granada. Tá granada. Sub-Zero! Ah, Sub-Zero! Vai se fuder, Sub-Zero, na moral. Já não tem essa máquina. Já vou muito, Sub-Zero. Porra, não acredita não, é? Pô, mano, que a gente já subiu. Pulou! Ou não? Tá aqui, pulou. Sub-Zero nem falou que deu boa. Não falei, falei pra tua tia. Deitei um. Cara aqui na. Ah, não reportei. Onde é que esse cara tá? Onde é que esse cara tá tirando das costas? Sub-Zero de VSS, viu? Onde é que esse cara tá que tá tirando de vocês, hein? Atrás da árvore dele. E esse cara que tá tacando granada em vocês, viu? Eu do Reori, viado, né? O cara aqui. Tá vindo aqui subindo, aqui, cara, viu? Ô, Sub-Zero, o que você tá. Subir aqui. Toma, 3 peitos. Viado, eu tô na Disney, viado. Foi ele, viado, que subiu, velho. Derrubou. Derrubou, era. Mas subiu 2, eu acho, viado. Tem um por aqui por nós, Sub-Zero. Bora rushar nesse aqui sozinho aqui em cima. No N, de 2 peitos, tá viado? Ah, tá. Ele levou uma de 87, uma de 50, velho. Já é o branco. Boa, tem um isso. Em cima do seu. Tem um aqui em cima. Bora rushar logo. Vem, todo mundo. Taca gel, lindo. Boa. Vai um lá, rapaz. Se ele tá com a granada bugada aí, vai morrer os três. Olha. Vou puxar ele. Pode puxar? Não, né? Pois é. Caralho, velho. Ó, abarretada. Vai pra onde, irmão? Esse bicho aí, eu acho que ele trabalhava na Fórmula 1, esse cara aí. E era ferrado, viu? Porque tava todo de vermelho. O quê? Tô sem bala aí, galera. Nem dá bala aí. Aqui, ó. Tem minha mochila, tem não. Deixei barretão aí. Peguei só pra matar o cara lá que tinha subido. O cara quer se esconder assim, tá achando que a vida é uma moranga. A vida é uma pera, mano. Na sua casa a vida é um latido. Vou falar. Tá da hora mesmo essa porra, muito chato. É só ele jogar um X-treino, viado. É um canto. Oden, 3 horas da manhã, viado. Nós jogando 3 horas da manhã, o cachorro é latindo, viado. Dorme não, viado. Isso na garganta dele, viado. Marinho. Eu disse pra ele amarrar uma fita assim da boca. Dá duas voltas assim de fita. Gente coletiva, no coletivo tá miado. Porque ele não consegue abrir não. Miau 3, hein. Reparador é que você quer? Quer o que, Sub-Zero? Reparador? Ele fica calado do nada, esse bicho. É. Eu acho que é o vô dele que chega pra ele. Ele muta, esse bicho tem vergonha da voz dele, esse bicho é doente. Não, é porque eu nunca gostei de barulho. Não, mas o barulho é pra nós, né? Pra você, de qualquer jeito, você vai escutar. Não, claro. Eu nunca gostei de... Moleque nunca. Se transmitir, você nunca gostou? É. Também não gosta de barulho, não, velho. Gosta de ver no seu, só que os cachorros não deixam, não, velho. Faça um churrasco, velho. Aí, ele só... Cachorro. Eu... Ah, né? Chão, viado. Oh, lá na casa do Elgato, filho, ele tem, na geladeira lá tem carne de coelho, carne de não sei o que, só carne cara, filho. É louco, eu só mais ia comer um bifezinho, tá bom? Acho que até de cachorro tem, viado, diga aí, carne de cachorro. É do Japão, agora eles, é da China. Tem carne de coelho, tem carne de tudo lá. De baleia. O cara come cachorro, velho, como assim? Barata, viado, escorpião, mano. É porque eles são doentes, por isso que as doenças ficam tudo demais. E a voltando no dia que foi pra Tailândia lá comer o escorpião, a fogo tem gosto de óleo, viado. É aquela vez, né, que ela foi com a Babi, parece. É, Babi e o tradutor Babi dele. Lope.
Deixa eu ver se já vai pegar. Já vendo aquela copa, né? A copa do Mundial. Subiu na árvore, velho. E deu escape em um. Contou, contou, Dan? Tô. Tá no gel, tá no gel, velho. Quilo amarelo, quilo amarelo. Vamos pegar o couro, melhor, hein? Eu vou descer. Não, a pedra. Ah, pegou o couro. Tá acontecendo, eu pensando que ele tava subindo. Eita. Tá, Ron. Ai. Esse é ele tá pulando. Tá no drop, tá no drop. Marquei. Tô indo por baixo. Três embaixo e um em cima. Tô indo por baixo, eu vim por baixo. Me viro. Vai então essa porra, eu acho. Vou pegar essa cachorra, vou. Não. Deitei um no trailer, tô rushando. Calma, calma, tem cara mais na pedra ainda, galera. Ah, ah. Deitei um no trailer, viado. Tem 40 no trailer? Na, ah, na viado, pedra. Pegou em mim ainda, viado. Vem, esteja azul, velho. Ah, ainda buguei, viado. Vacilei, viado. Achei que a granada aí. E essa seu carro enquanto eu não ia morrer, não. Se der alguma coisa, o cara da pedra nós ganha essa trocação, velho. Ele que vai atrapalhar nós. Valeu, Ike, colou na live. Tamo junto, irmão. É nóis, é nóis, é nóis.